Que alegria de viver! Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A família paranormal vem chegando em peso para ganhar mais conhecimento, né? Um conhecimento livre, liberdade é a palavra hoje que nós vamos usar tanto que é a coisa que mais falta nesse mundo é a liberdade de expressão, de falar, de pensar e ele voltou, ele voltou, cada vez melhor. Olha só, já quase, quase 100% recuperado, Alexandre Schirminator. Ele Ainda tá meio duro aqui de falar, meio inchado, mas tá, tá mais ou menos bom. Para quem fez uma cirurgia no maxilar há quatro dias atrás, acho que tá ok. Minha boca tá meio pegando, vocês estão vindo aí. Tô meio inchadão aqui, meio queixudo, mas estamos aqui pela luz. <laughs> É isso aí, maravilhoso. Então, o Ale, então mandem corações, mandem joinhas, mandem tudo de amor para ele que ele veio fez questão de estar aqui nesse episódio maravilhoso de hoje, né, meu querido Charmini? Uhum. Com certeza fiz questão. É, é isso aí. Falando em coisas maravilhosas, vou falar do meu novíssimo canal Alegria de viver. Olha só lá, você vai descobrir coisas incríveis. Inscreva-se lá. Com a mesma qualidade do paranormal, tem entrevistas inéditas, é muito bacana lá. Entrevista mais curtinha, mas com conteúdo de primeira categoria. Tem de xamanismo, tem revelações, é muito bacana. Canal Alegria de Viver. E agora. É ela, né? Nós estamos tão bem trajados. Vamos soltar o vídeo ali para ver. A insider. Olha só que beleza. A bermuda, né, Leo? Da insider, que é uhum. maravilhosa ali, né? Eu adoro. Que é o básico, nada básico ali. Temos também né? a tech t-shirt incrível. A insider, que é maravilhosa. Tudo que você tiver possibilidade de ter da insider, porque começou a Black November que eu tava esperando. Então se você tava ali ansioso para comprar sua Insider, agora é a hora. Tem cupom novo do Paranormal aqui, ó. Use, use muito, porque você vai ser muito feliz. E antes mesmo de apresentar o Alexandre Cumino, ele vai ganhar aqui, ó, a Insider dele. Olha que coisa maravilhosa, <laughs> meu irmão. <laughs> muita gratidão. <laughs> a gente quando ganha o um presente uhum. tem que abrir na hora, né? Na hora. Não pode deixar para depois não. Depois dessa depois dessa propaganda toda, eu também já fiquei querendo a minha. Uhum. Ó, adorei. é bonita, hein? Maravilhosa. Acho que é o meu número mesmo aí, ó. É show. Gratidão, além de vir no programa ainda ganhou um presente, ganha... maravilha, adorei, <laughs> vamos marcar a próxima. <laughs> <laughs> Para ganhar mais, então é isso aí, começou na Insider a Black November, usem o cupom do Paranormal e você vai ser muito feliz, maravilhoso, Insider, tudo da Insider, eu estou com a minha green, o Ale com a grey dele aqui, tem pullovers, cuecas, meias, é Insider, assim que você compra uma, você se apaixona eternamente pela Insider. só usa Insider agora. É verdade, é. todos os dias. <laughs> e, e todas as peças de roupa, inclusive. Muito bom, calças e etc. Uhum. Muito bom, Insider. Experimente, se você ainda não tem. Se você já tem, compra mais que é muito legal. Seja muito mais que bem-vindo, Alexandre Cumino, tudo bom? Tudo ótimo, muita gratidão, muito honrado de estar aqui. Meu irmão, me sinto muito honrado de você fazer questão de estar aqui hoje. Viu? Fiz questão, operado. Ah, muita gratidão por esse carinho comigo, né? Gratidão por me chamar outra vez, voltar, coisa boa, né? O nosso primeiro programa teve tanta repercussão. Teve. Tanta gente me procurou, dizendo que me conheceu aqui no seu programa, maravilhoso, né? E quem já me conhece também adorou, falou: nossa, tava bem aquele dia, né, irmão? Tava, tava <laughs> ótimo muito bom então é isso estamos aqui tranquilo né é, para conversar com Alexandre Cumino a gente como ele já teve a primeira vez então a gente não vai fazer a pergunta clássica né? ah mas acho que é sempre bom uma, uma reintrodução para as pessoas reintrodução. novas reintrodução é, então eu, eu vou reperguntar isso como que começou a, a espiritualidade na sua vida na sua infância meu querido Alexandre Cumino a minha avó, ela foi frequentadora da umbanda, se tornou umbandista uhum. e ela saiu do terreiro por uma decepção com a família inteira, né? Então a minha mãe teve essa experiência umbanda e a minha avó ela continuou incorporando em casa, trabalhando em casa, incorporada por muitos anos. Mas ela desencarnou tinha só três anos e minha mãe ficou muito assustada com essa saída da umbanda, com uma decepção dentro do ambiente de terreiro. Uhum. Por isso a minha mãe foi para o espiritismo, ela se sentia mais segura na estrutura de Allan Kardec ali. E minha mãe foi para tudo quanto é religião, irmão. Ela foi para foi para os evangélicos, ela foi para o Marricari, tudo que você pode imaginar. ela foi. E aí ela me levava junto. Então eu, de criança, assim com 13 anos, já tinha estudado a obra de Kardec, já tinha um grupo de estudos, né? De criança mesmo. É, inclusive, orientado por uma espiritual muito conhecida aqui no Brasil, que é a Doriana Tamburini. Ela era orientadora de um grupo de crianças. E assim eu comecei a estudar a obra de Kardec, o Espiritismo. Aí me encantei por alguns livros do Chico Xavier, aquela série Nosso Lar, né? São 16 Sim. livros da série Nosso Lar. E aí Paulo Estevam, há dois mil anos atrás, 50 anos depois. E aquele contexto, assim, né, depois também me encantei pela obra de Rochester, pela Vera nova não sei se você leu alguma coisa de Rochester, não é incrível. De Rochester. Não, legal. O Farol de Menérfita, As Duas Esfinges, A Morte do Planeta, uma literatura, assim, muito grande, né, muito encantadora. Mas, embora eu tenha frequentado o Espiritismo por muitos anos... Foi em 1995 que eu conheci e me encantei pela Umbanda, e sem saber que minha avó havia sido um bandista, né? Porque ela desencarnou era criança. E aí me encantei pela Umbanda e junto com um grupo de pessoas a gente começou a praticar Umbanda, não tinha dirigente espiritual, ninguém sabia muito bem o que estava fazendo, mas tinha uma pessoa que incorporava ali, né, e as entidades tomavam a frente e por conta de não saber aonde eu estava entrando, né? Eu comecei a ler tudo que era possível de Umbanda, que tinha na livraria, depois que o Pulsebo, e aí conheci o meu mestre, meu amigo Rubens Saracena. Ele estava voltando para São Paulo, estava publicando O Guardião da Meia Noite, O Cavaleiro da Estrela Guia, que não existia obra psicografada na Umbanda, também não existia curso de Umbanda, nem estudo teórico. Foi o Rubens quem trouxe isso. E eu conheci ele em 1995 e a gente ficou muito amigo, a gente ficou muito próximo. Então, comecei ali uma caminhada de estudo. Né? Ele criou, idealizou o primeiro curso teórico de formação de teologia livre de Umbanda, que é o curso de teologia de Umbanda. Ele idealizou em 1996, eu participei dessa idealização e eu ministro a teologia de Umbanda desde 1999, no online desde 2011. Me tornei dirigente espiritual, tive à frente do Colégio de Umbanda Sagrada Pena Branca por 25 anos, e aí na pandemia entendi que a minha missão de terreiro aberto, esta missão, tinha encerrado nesse momento da pandemia, com a mensagem de uma entidade que me acompanha, a Maria Preta, ela falou, encerrou, vamos fazer outras coisas, né? Então eu mantenho o meu trabalho espiritual hoje de um ambiente mais particular e ministro a teologia de Umbanda, sou ministrante também da espiritualidade visceral e me formei em ciências da religião, bacharelado para entender melhor esse universo, né, da religião, religioso. E continuo sendo curioso, né, continuo sendo curioso, um pesquisador, um, alguém que busca, né, um, acho que somos todos nós, assim, eternos buscadores, né. Então eu sou um aprendiz aí dessa história toda de vida, sou um aprendiz de mim mesmo, né, tentando me entender no mundo, né muito bom acho que é a batalha né que a gente que tá todo mundo vivendo Sim. nesse momento tentar se entender Ale, eu queria te perguntar o seguinte é, você viveu a espiritualidade de pra, praticamente o, o tempo todo na sua vida de forma muito natural é. digamos assim a, sua, a a espiritualidade fez parte da sua vida não é, é. Pelo, pelo que eu entendi da sua história mas uhum. né? e, mas nem sempre é assim com as pessoas então às vezes existe algum grande momento em que a espiritualidade se revela, ou você tem um choque de realidade, seja física ou extrafísica, e aí você tem alguma revelação espiritual. Você passou por algum momento de, de, de espiritualidade muito intensa, em que algo muito é, novo se revelou dentro de você, espiritualmente falando? Iniciar na Umbanda foi uma coisa muito intensa na minha vida. Me iniciar na Umbanda. Então, os meus primeiros anos. É, de praticante um bandista foram anos de uma intensidade muito grande assim quase de um fanatismo mesmo de uhum. todo dia um banda, só um bando o único assunto era um bando um bando um banda, um banda. então foi uma coisa muito intensa né e hoje eu sou grato por isso também porque isso me deu uma profundidade né de conhecimento de estudo né dentro dessa espiritualidade né e hoje acho que com uma compreensão maior hoje eu consigo olhar com uma maturidade maior né então teve algo muito forte assim na minha caminhada nesse sentido assim, nesse mergulho, né? Acho que eu hum. eu me sinto muito intenso assim, tudo que eu faço, né? Então, a Umbanda ela é algo muito intenso. E aí em algum momento eu passei a entender que essa intensidade toda, ela vai além da religião Umbanda, essa intensidade toda faz parte de quem eu sou e ela tem algo, um alicerce muito fundamentado na experiência da incorporação. Uhum. Agora, a experiência da incorporação não é exclusiva da Umbanda, né? Porque até o caboclo, o birajara, o caboclo tupinambá ou a cabocla jurema incorpora na Umbanda, incorpora no Tambor de Mina, incorpora na encantaria, incorpora no tereco incorpora na linha dos mestres da jurema, incorpora em vários lugares, né? Então, a incorporação é uma tecnologia humana, né, da alma humana. Desde que o, surge o Homo sapiens, aqui nesse mundo, ele começa a enterrar os seus mortos com um ritual. Então, a experiência de estado alterado de consciência, a experiência de transcendência, essa experiência é humana. Antropologicamente faz parte de quem a gente é. Então, esta experiência transcende todos os dogmas, todas as religiões, todas as estruturas, todas as formas. Então, hoje. Eu sinto que o que mais mexe comigo assim espiritualmente é a experiência da incorporação. Né? E a Umbanda é uma maneira de você colocar isso a serviço né? da humanidade, da sua realidade, da sua família e uma uma estrutura para que as coisas aconteçam em sociedade. Né? A religião é uma forma de adaptar a espiritualidade de uma maneira também, né? não apenas de uma maneira que consiga estar de acordo com uma sociedade, né? Templo, estrutura sacerdotal, alvará de funcionamento, né, estatuto, ata e tudo, então a maneira de organizar. Eu entendo todas as estruturas religiosas, mas o que me encanta mais é a espiritualidade, né? Essa espiritualidade que atravessa a gente e não pergunta de onde você vem, para onde você vai ou qual é a sua religião, qual é a sua umbanda, qual é, não pergunta nada, a espiritualidade só te acolhe. De uma maneira impressionante. E essa espiritualidade ela é muito transgressora, né? Transgressora. Você às vezes vê alguém ter uma experiência espiritual numa rave. Você pode ver alguém ter uma experiência espiritual num churrasco. E aí todos os ortodoxos, a ortodoxia de todas as religiões vai dizer que isso está errado. Mas a espiritualidade entra onde tem espaço, né? Onde tem brecha. Ela é uma, um, uma transgressora mesmo, né? Porque ela ama, né? Então quem ama não julga e isso é transgressor, né? Ser feliz nesse mundo já é uma transgressão, né? Uhum. Você falou de incorporação. É... Quais seriam os maiores aprendizados então que você acumula ou talvez experiências que você poderia trazer para a gente que foram vividas assim dentro desse desses desses momentos? Quando a gente incorpora uma entidade que é uma outra consciência que não é você, né? Então, no fenômeno da incorporação, a maioria dos médios, assim, 99%, tem uma semiconsciência. Uhum. É como se você estivesse dormindo, é como se estivesse sonhando. É quando você desincorpora, você lembra algumas coisas, e geralmente você lembra o que é mais importante para você. Uhum. Então, vamos supor, você admira uma entidade que é um mestre espiritual uhum. e é tua família. Esse mestre, ele pode se apresentar como um caboclo, Aí você tem um outro mestre que é um exu. Aí você tem um outro mestre que é uma criança. Aí você tem um outro mestre que é uma pomba gira. Cada um deles tem um olhar diferente para a vida. Agora, quem é você depois de muitos anos olhando com os olhos de um exu, ouvindo com os ouvidos de uma criança, falando com a boca do caboclo, dançando? Com uma corporeidade de pomba gira, o que é que isso faz de você? Então, eu sou alguém que há décadas ouço um caboclo falar pela minha boca coisas para as pessoas que emocionam elas, que tocam elas, que dão um outro, uma outra visão, outro olhar. E aí, na pandemia, eu comecei a me perguntar exatamente isto: o que é que alguém aprende? O que é que eu aprendi esses anos todos? Além da estrutura religião do conhecimento da religião, o que é que eu aprendi dessa espiritualidade? E aí a gente tem uma coisa muito interessante, né, irmão? Porque se você entende que o caboclo incorpora na umbanda, o caboclo pode incorporar no centro espírito, o caboclo pode incorporar no candomblé, pode incorporar no tambor de mina. Então esse caboclo ele não é um bandista, uhum. mas ele é a umbanda. Ele não é um umbandista como eu ou como as pessoas são, ele é a própria Umbanda. O que isso quer dizer? Que ele é a espiritualidade. Umbanda é uma maneira de enxergar essa espiritualidade, mas ele é uma espiritualidade pura. Então, o que é que eu posso aprender de uma espiritualidade pura que transcende todas as barreiras, que não tem nenhum tabu, que vai além de qualquer dogma, que não pode ser canonizada de maneira nenhuma? Por isso eu idealizei um curso que chama Espiritualidade Visceral, para ensinar isso por meio de oito pilares. O primeiro é conhece-te a ti mesmo, o segundo é torna-te quem tu és, o terceiro é faça da vida ao seu mestre, para você aprender a se relacionar com a espiritualidade, com os deuses, com a sua família de alma e com a natureza. O sétimo pilar é o pilar de não dogmatizar. Considere sempre que você pode estar errado, você pode estar enganado. Então, esteja aberto para mudar de opinião, para mudar de ideia a qualquer momento. Este, essa linha de raciocínio eu entendo que são os maiores aprendizados que eu tive da espiritualidade, não apenas da religião, mas da espiritualidade para a minha vida. Entender que a vida é boa, que a vida é boa para nós. Então, quando eu consigo me tornar quem eu sou, eu consigo manifestar a minha alma no mundo a minha potência máxima de realização no mundo, eu me torno aquilo que sou quando eu estou nesse lugar nesse centramento é que vem uma certeza que eu estou no meu propósito no meu caminho na minha missão então a minha vida passa a ter um sentido você falou que muitas vezes as pessoas em algum momento da vida elas têm uma visão elas têm um sentimento alguma coisa com a espiritualidade muitas vezes as pessoas sentem que não são desse mundo. Uhum. Sente saudade de um lugar que não sabe qual é? Um saudosismo. Eu entendo que essa saudade, ela não é de um outro lugar. É saudade de quem tu é. Uhum. A gente sente um vazio de nós mesmos, né? A gente sente, a gente sente é, a vida como um eterno encontro e desencontro de mim comigo mesmo. Às vezes a pessoa pergunta: tá ótimo, eu sou pai, eu sou um profissional, eu sou marido, eu sou isso, eu sou aquilo. Pode ter um monte de título na parede, em algum momento a pergunta, a, a pergunta chega, né? E eu? Quem sou eu afinal? Onde estou eu aqui, né? No meio de tudo isso. E aí vem esse vazio, como um vazio existencial. As religiões às vezes procuram ocupar esse lugar dizendo. O que você tem saudade de um paraíso perdido? Você tem saudade do céu? Então, seja uma boa pessoa, se comporte direitinho, igual você fazia quando era criança, lembra? Que você tinha que se comportar e ser bonitinho para merecer alguma coisa. Então, se comporte bonitinho, que depois do desencarne, você pode ir para um lugar bom. Mas o lugar bom é agora, irmão. O lugar bom é quando você vai ao encontro de quem você é, consegue realizar a sua alma no mundo, manifestar ela. Então, esse é o lugar bom. O céu e o inferno, ele está dentro de nós, né? Jesus dizia que o reino é do tamanho da semente de uma mostarda, que é uma das menores sementes que tem. Então, esse reino está dentro de nós. Esse paraíso perdido é quando você vai ao encontro de você mesmo, você fala, nossa, é tudo isso, né, irmão? É possível. É bem interessante, né? Porque a gente vê bastante aqui, né? Lê, nesse programa essa história de ah, a gente sentiu uma saudade, talvez de uma galáxia, de Atlântida. Então é, a gente escuta distante. bastante uhum. e seria muito é. mais fácil se a gente se encontrasse aqui no presente do que ficar jogando para um Ufo que talvez possa não ser exatamente isso. E saudade está no passado, né? <laughs> saudade está no passado, essa saudade pode trazer uma depressão, né, irmão? Excesso ah. de passado é depressão, né? Então esse <laughs> saudosismo, né? A mãe Estela de Oxóssi, que foi uma das dirigentes do Ileaxé Opófon, já muito conhecido também pela direção de mãe senhora, ela dizia, o meu tempo é agora. Então, é agora, né? A única realidade é o presente, por isso que ele tem esse nome, né? Então, como faz para eu ir ao encontro de mim mesmo? Então, o, ao encontro de mim mesmo não é um lugar físico, né? É um lugar de consciência. No momento que a minha consciência se expande, eu consigo ver a minha realidade né? de frente a mim mesmo e me colocar nesse lugar, então eu encontrei né? tudo aquilo que eu procurava. E muito mais, né? Porque às vezes a gente também, quando chega na espiritualidade, começa a ter um monte de dúvida, um monte de pergunta, começa a se questionar. Mas quando a consciência se expande, no lugar de encontrar respostas, a gente deixa de ter tantas perguntas, né? Muito bom. Olê, é, você comentou sobre a espiritualidade ser transgressora. Total. Né? Completamente. A gente fala muito dessa coisa da quebra, da saída da Matrix. É. Como é, como é que você entende hoje a, a nossa estrutura de mundo? Ah, é uma pergunta bem filosófica mesmo. Pode, adoro, pode viajar à vontade. Pode viajar junto na parada. Essa, como é que você entende essa estrutura hoje de mundo? Que se essa estrutura atua para nos manter, é, de, é, de certa forma, a, adormecidos o tempo todo, ou talvez escravizados pelo próprio medo de forma que a gente não consiga nunca se encontrar e que a gente talvez não consiga nunca despertar e trans, né, criar essa energia transgressora desse status quo que a sociedade impõe um exemplo simples que eu queria até dar aqui é o nosso próprio programa né quando a gente criou o programa que a gente foi apedrejado de todos os lados porque tudo que a gente estava falando que era errado, uhum. né? A, a, as imagens que a gente tinha, misturar as entidades, os temas, é proibido, herege, falso profeta. Então teve uma resistência. Tudo que falaram para Jesus, né? Esse, <risos> também. <risos> Mas houve uma resistência, digamos, social para que o nosso projeto acontecesse. Então uma força que nos mantivesse dentro daquele Adormecimento daquela escravidão, eu queria a sua visão disso com relação à própria espiritualidade livre claro. né? e o despertar individual de cada um, ou talvez o coletivo, uhum. ou talvez esse momento que a gente está vivendo, que é muito coletivo, né? Maravilha. Tá tendo essa coisa, essa explosão da espiritualidade na internet também, é. dos meios. Então, você também é um grande nome, né? Um, um símbolo muito forte disso. Gratidão por essas palavras aí, viu? Muita gratidão. A espiritualidade é transgressora justamente porque ela não segue a matrix uhum. então quando você pensa em termos de tradição você tem algo das tradições que faz parte também da matrix dessa realidade tentar manter né manter uma estrutura manter uma tradição a vida é em permanência né? como diria o heráclito você não entra duas vezes no mesmo rio a vida é exatamente assim e a gente tentar segurar a água do rio é como tentar segurar as forças da natureza. Né? Então, acontece muito isso nas tradições, principalmente nas tradições religiosas que precisam se adaptar a essa realidade social para sobreviver nela. Né? Por isso, muitas religiões se tornam políticas. Né? Uhum. Elas têm en, en, é, envolvimento, né? um enlace assim, político para sobreviver nesse mundo que o hinduísmo chama de mundo de Maia. O de Maiá, o véu da ilusão, né? Os toltecas chamam de mitote, o mundo do sonho. Porque quando você dorme, você sonha. E aí quando você acorda, você vê que foi um sonho. Mas, enquanto estamos aqui achando que estamos acordados, a gente também está sonhando. Cada um está sonhando uma realidade. A sua realidade. Então, a sua realidade ela não é igual à minha. Porque a sua realidade está... Diretamente relacionado à sua consciência, né? aonde a sua consciência alcança, qual o nível de consciência cada um de nós está, qual o olhar para a vida que cada um de nós está. Então, cada um, cada um de nós, a gente pode estar fisicamente no mesmo lugar, mas cada um de nós está num lugar de consciência diferente, de uma verdade diferente, de uma realidade diferente. Quando eu tento impor a minha para você, isso é uma agressão. Porque eu impondo a minha verdade para você, isso te distancia de quem você é, distancia você da sua verdade. Quando a gente diz, então, a espiritualidade é transgressora, existe um livro do Rabino Newton Bonder que se chama A Alma Imoral. Ele diz, o Rabino, que a alma é imoral porque ela não segue nenhuma tradição. Então, quando você segue tua alma, ela te leva para onde quer. E ela não leva em consideração nenhuma promessa, nenhum juramento, nenhuma tradição, nenhum voto, nem nada. Você vai, você, se você resolver é, dedicar-se a ser leal à sua alma, então isso quer dizer que não é possível você seguir algumas regras, algumas tradições, porque ela não respeita nada disso. O que eu quero dizer. O que o rabino quer dizer e que eu interpreto é que seguir a alma é como seguir o coração. No livro Ensinamentos de Carlos Castaneda, que foi mal traduzido o título como Erva do Diabo para o Brasil, então é, Dom Juan, que é o mestre de Carlos Castaneda, ele diz: Não se incomode em abandonar um caminho se aquele caminho já não tem mais um coração. Para onde leva o seu coração? Para onde vai o seu coração? Então muitos de nós estamos acordados, mas isso não quer dizer que a gente está desperto, né? Uhum. Até eu que estou falando sobre isso não quer dizer que eu estou desperto. O que é estar desperto? Quando você dorme, você sonha, mas às vezes no meio do sonho você tem um, um despertar e diz: Nossa, é só um sonho mesmo, né? Então, isso é estar desperto naquela realidade. Agora, como é estar desperto em uma encarnação? Jesus se referia àqueles que seguiam ele como as pessoas que estavam vivas e àqueles que não seguiam ele como as pessoas que estavam mortas. Por isso, quando chega o primeiro discípulo, ele, ele fala: Abandona tudo e vem comigo. Aí ele fala: Mas eu tenho meus parentes e amigos, eu tenho um parente que desencarnou agora. Jesus fala: deixa que os mortos enterrem os seus mortos no bhagavad-gita quando Arjuna está conversando quando Arjuna está conversando com Krishna que é deus na suprema pessoa né? identificada ali Krishna diz para ele enquanto todos dormem o yogi está desperto então o que é esse despertar né? como é que a gente chega nesse despertar é de uma outra realidade é despertar para um outro mundo. Quando eu olho para esse mundo aqui, que é o mundo da guerra, o mundo da violência, o mundo da mentira, o mundo da enganação, é o mundo do ego. É o mundo da vaidade. Se eu não fizer o caminho de mergulhar para dentro de mim e encontrar a minha verdade dentro de mim, se eu não encontrar a minha paz dentro de mim, se eu não encontrar a minha liberdade dentro de mim, eu não vou encontrá-la no mundo. Mas. Hum. Se eu encontrar tudo isso dentro de mim, é possível que eu consiga transitar nesse mundo com a minha paz, com a minha tranquilidade, com a minha espiritualidade, mesmo diante de tantos desafios e diante de tantos conflitos, porque eu encontro uma verdade que vem de dentro. Né? Então esse é uma forma de despertar? Né? Um despertar que transcende as concepções religiosas? Né? um despertar espiritual. Então quando eu encontro esse lugar, eu começo a olhar esse mundo com outros olhos. Quando você diz: "Como é que é viver nessa matrix aqui? Você tem um despertar, e o um mundo espiritual e essa realidade aqui toda?". Então, é como se é essas são as perguntas. Então, quando a gente começa a estudar a espiritualidade, essas perguntas chegam. Mas quando a tua consciência se expande, essas perguntas já não têm mais sentido de ser. Porque essa nossa, essa inquietação de viver nesse mundo, né, com tanta injustiça, com tanta dificuldade, com todo, essa inquietação, quando você encontra uma paz para dentro de você, essa inquietação dá uma baixada assim e você fala: "Tá ótimo, tá tudo certo. Eu não tenho todas as respostas, Muitas coisas na vida são mistério e outras coisas é até bom que eu não tenha resposta. Que bom é poder dizer não sei, né? O que vai acontecer com você depois que você desencarnar? Eu não sei. O que vai acontecer comigo depois que eu desencarnar? Eu não sei. E não é ótimo às vezes a, dizer, a gente dizer que não sabe, porque cada tradição diz uma coisa diferente e todos têm absoluta certeza do que é que vai acontecer. Então... Ou todo mundo está certo, ou todo mundo está errado, ou cada um tem uma fração da verdade, né? Tem uma lenda africana que diz que uma jovem estava pilando um inhame e que entre a terra, que é o aê, e o Orun, que é o céu, tinha um grande espelho. Sem querer ela quebrou esse espelho. No momento que ela quebrou o espelho, ela ficou muito assustada, desesperada, procurou os mais velhos, os sábios, os babalaos. Para dizer que ela tinha quebrado o espelho e encontrou todo mundo muito feliz. E eles disseram para ela: agora cada um tem um pedaço do espelho, cada um tem um pedaço da verdade. Então a verdade é algo que transcende o que é possível a gente conceber. Mas se eu encontrar uma verdade para chamar de minha. E eu tiver à vontade com essa minha verdade, eu tiver em paz, eu tiver tranquilo, eu acho que de alguma forma a gente já está rompendo a Matrix dentro de nós, porque eu não consigo romper ela no mundo. Né? É muito bom muito maravilhoso achei achou, querido guru achei ótimo foi uma boa né? introdução que a gente teve Incrível, aqui já do nosso convidado né? Né? eu estava eu estava jantando com o Alexandre Cumino ali a gente foi conversando Ele, a, as ideias dele são muito libertadoras que foge né do, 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 da coisa do dogma do, do coisa pragmática né que eu, eu falo eu gosto muito do, do Alexandre porque não não tem preconceito com nada Pode tudo, né? É, a gente estava conversando sobre preconceito na Umbanda no nosso comentário. né? Que aí você me contou, é. eu fui aprendendo lá, é. eu queria que você falasse isso. Tem também. bastante. A Umbanda ela tem uma origem muito diversa, assim, mas uhum. ela começa a se estruturar enquanto religião, ou seja, você pode ter uma espiritualidade Umbanda para ciências da religião. Quando você tem um grupo de pessoas, tem uma mesma doutrina, um mesmo, mesmo ritual, uma mesma organização, aquilo já é considerado uma religião. Mas na nossa sociedade, para que algo seja considerado religião, isso tem que estar registrado em cartório, né? Então, você tem um grupo de pessoas que montam um estatuto, e naquele estatuto diz que está praticando uma religião, naquele local que pode ser registrado como um templo religioso, pode ter um dirigente, um sacerdote. Então, a religião ela passa, ela passa a existir perante a sociedade quando passa por essa legitimação social, né? criação de, de estatuto, licença de funcionamento, alvará. Então, os primeiros templos de Umbanda, ou as tendas, ou os núcleos de Umbanda, os primeiros registrados assim, né, como Umbanda, eles esses registros, eles vão começar a acontecer em torno da década de 20, da década de 30. E aí tem uma dupla origem, tem um grande grupo que está vindo do espiritismo buscando uma legitimidade com a palavra Umbanda. Só que antes disso, eles se identificavam como espíritas apenas. Então, era um espiritismo de linha, era um espiritismo de caboclo, e aí foi surgindo um espiritismo de umbanda. Então, em torno da década de 20, lá no Rio de Janeiro, tem um grande grupo de espíritas que começam a incorporar caboclo. Hum. Isso, tá, isso está registrado num livro chamado No Mundo dos Espíritos, de Leo de Souza, publicado em 1924. É uma coleção de matérias. Léo de Souza, ele era um poeta parnasiano, jornalista, escritor, simpatizante com o Espiritismo e ele visitou centenas de centros espíritas no Rio de Janeiro. Dessas centenas todas, nenhum deles dizia que era um terreiro de Umbanda, mas uma boa parte deles eram centros espíritas que incorporavam caboclo. Entre os núcleos que ele visitou, ele visitou a tenda espírita Nossa Senhora da Piedade de Zélio de Moraes, que ali ele chamou de centro espírita Nossa Senhora da Piedade. Então, naquele momento, naquela, naquele registro, não aparece como centro de Umbanda, mas como centros espíritas. Nesse mesmo momento, no Rio de Janeiro, nesse mesmo período, a gente tem uma religiosidade afro-brasileira que tem uma fundamentação bantu ou bantu, que é na África. Da África para o Brasil, a gente recebe três grandes grupos de origem africana, que é principalmente o grupo da cultura Nago, que fala a língua Yorubá. É de onde vem o culto de Orixá, que está em boa parte da região da Nigéria. A gente tem também a cultura Jeje, que fala o Fon e que reza para os Voduns. É o que predomina no Maranhão, aqui no Brasil, que gera o tambor de mina, e na África está numa parte da República Popular do Benin. E tem a cultura banto, que reza para os inquises lá na África, que isso está na região do Congo e na região de Angola, na região de Cabinda. Isso cria no Brasil. Principalmente três grandes grupos e três grandes formas de praticar uma religiosidade afro-brasileira. Então, quando você vai para Bahia, para Salvador e você visita os três grandes candomblés da cultura nago-yorubá, que se diz candomblé de Queto, que é a Casa Branca, o Ileixéu, o Po Afonjá ou o Cantuá, ele tem uma maneira Queto de se relacionar com os orixás, que é uma maneira de uma ancestralidade negra africana, e yorubá, muito iniciática, bastante fechada e é uma tradição oral e de segredo. Quando você vai para o tambor de mina, que é o relacionamento com o vodum no tambor de mina, ele lembra um pouco o vudu haitiano, porque é a mesma raiz linguística e cultural. Na Bahia ainda você tem, por exemplo, o candomblé de caboclo ou o candomblé congo angola, que existe no bairro de Cabula, tem uma grande referência lá, por exemplo, que é o si. Então, uma cultura africana da cultura de Angola. A cultura angolana, essa cultura banto, quando chega no Brasil, eles começam a rezar para o dono da terra, que é o caboclo. Então, esse grupo de religiosidade ancestral milenar africana negra, quando é da raiz banto, começa a incorporar espíritos de caboclo, que é dessa terra. Então, no Rio de Janeiro. Existia uma influência forte da cultura banto dentro da macumba. A macumba ela não era uma maneira de fazer uma religiosidade afro-brasileira. Ela é uma pluralidade de formas muito liberta e muita vontade de uma religiosidade afro-brasileira, de uma cultura banto que começa a incorporar caboclo ali dentro. E para essa cultura banto, eles têm algo chamado moyo igual o axé, uma força, uma energia. E. Existe uma crença de que quanto mais deuses, quanto mais você trouxer de outras culturas, pode haver um aumento do seu moyô, da sua força, do seu axé. Então, a macumba, originariamente de cultura banto, reza para os deuses que são os inquises. Mas no Rio de Janeiro, você tem a revolta dos malês, na Bahia, e muitos yorubás vêm para o Rio de Janeiro. Então essa macumba que reza para os enquices, que são também as forças da natureza, começa a rezar para os orixás, começa a rezar para os santos, começa a rezar para Jesus. Aí absorve um pouco do Espiritismo de Kardec. E essa macumba incorpora caboclo. Então a gente tem dois grandes grupos no Rio de Janeiro incorporando caboclo: um grupo de espíritas. Que estão vindo desse espiritismo incorporando o caboclo, e esse grupo de espíritas passa a ser mal visto pela federação espírita. Então, eles criam uma própria federação espírita de Umbanda e eles vão se legitimar como um espiritismo de Umbanda. E esse grupo que vem da Macumba entende que tem uma legitimação com a palavra Umbanda e a palavra Umbanda tem uma origem africana. Então, eles dizem: Isso é nosso, essa origem africana é nossa. A palavra Umbanda é uma palavra que vem do da língua quimbundo, falado em Angola, onde um sacerdote é chamado de Kimbanda, a sua prática é umbanda. Então ele é um Kimbanda, um feiticeiro, ou ele é um quim, um embanda, ele é também um inganga. Então esse feiticeiro, esse Kumba, né? É um cumba, um feiticeiro, ma, quer dizer plural. Então macumba é um encontro de cumbas, é um encontro de poetas, é um encontro de filósofos, é um encontro de homens e mulheres que são feiticeiros porque conhecem o poder da sua palavra, do seu verbo. E ali o culto de Inquices encontra o culto de Orixás e encontra o caboclo. Então ali nasce uma umbanda de raiz africana, um banda Umbanda um banda de almas Angola, a Angolinha, um banda trançada, um banda mista. E você tem também o nascimento dessa umbanda que é uma banda que vem da classe média vem do espiritismo então um grupo que vem do espiritismo e está absorvendo valores de uma cultura cabocla de uma cultura africana que não é mais bem visto entre os espíritas e ali vai nascendo um espiritismo de linha um espiritismo de umbanda e também se usava muito o termo umbanda branca que hoje é colocado como um termo também um que pode ser interpretado como uma forma racista, né? uma banda branca que não quer ser negra. Então existe uma banda branca, uma banda negra, mas a maioria das práticas de umbanda que a gente tem hoje é o resultado das duas: de um pouquinho dessa, de um pouquinho daquela. Depois, na década de 50, surgiu a Umbanda Esotérica. O primeiro autor de Umbanda Esotérica é Oliveira Magno, em 1950, com esse título, Umbanda Esotérica. Depois, em 1956, a gente tem o Wilson Odro da Mata e Silva que publica Um Banda de Todos Nós. E aí o segmento Um Banda Esotérica cresce bastante. E aí a gente começa a ter, então, uma pluralidade de maneiras e formas de fazer e de viver a Umbanda. Uma grande diversidade, né? E às vezes o que está numa ponta não concorda com o outro que está na outra, que não concorda com o outro que está na outra. Mas o caboclo, quando incorpora, ele nunca reclama, ele vai onde é chamado. Por isso a espiritualidade é transgressora. Ela vai onde ela é chamada porque ela ouve a voz do seu coração. Ela não ouve a voz da sua doutrina, ela não ouve a voz não é necessariamente algo que chega por conta de uma tradição, embora a tradição pode criar o um contexto para essa espiritualidade chegar, mas ela pode chegar sem aviso nenhum. Ela pode chegar numa família católica, ela pode chegar a alguém, ter uma experiência de ayahuasca e no meio da experiência ver o Exu, o caboclo o preto velho, a pomba gira, e a pessoa nem sabe o que é isso. Porque essa espiritualidade é tão transgressora quanto a tua alma, né? E o que é ser transgressor? É ser amor. O amor é a maior transgressão que existe. E a espiritualidade é uma manifestação pura de amor. Quem te ama não te julga, te aceita do jeito que você é. Assim é a espiritualidade. Que se manifesta por meio de todos nós quando ela encontra uma brecha. Ela não pergunta qual é a tua religião, no que é que você acredita, qual é o teu dogma, qual é a tua fé. Ela só procura pra, por onde se manifestar, né? E a porta da espiritualidade é o nosso coração, né? Onde a nossa alma se manifesta, né? Os deuses moram na tua alma. Quem te ama não te julga, te aceita como é. Isso é uma frase de caminhão até, né? Não, mas deve Lenta, Com né? Certeza é. é É muito legal isso, né? A espiritualidade ela, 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 ela não se limita nos limites estipulados pelos humanos, né? Que a, que a gente aqui cria... estão, é. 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 A gente cria esses limites para viver em sociedade, para entender as coisas e a nossa, por mais que a gente queira, a mentalidade humana ela ainda é muito, né, cartesiana, né, tudo no cada coisa na sua caixinha, tudo direitinho. Se estiver numa caixinha errada, a pessoa já se perde, né. Então é muito cartesiana ainda, né. Eu, eu queria só que você explicasse de novo, só, na verdade, repetisse aqui. Eu vi que o chat ficou meio Estasiado quando você explicou o conceito de Macumba. É. Então, que ma seria o plural de cumbas, é. que seria uma ranhão de, de feiticeiros, é isso? É isso, vem da cultura banto, falado, falado no Congo, que é o Kikongo, e falado em Angola, que é o Kimbundo. A palavra, o má, ele é plural de cumba. Hum. É, quem explica isso muito bem é o hum. Ney Lopes. Então, a gente pode ter como fonte aqui o Ney Lopes com o dicionário... Da cultura Banto, o Ney Lopes é o maior especialista que tem, Um dos maiores especialistas dessa cultura. Uhum. E ele explica pra gente que ma é plural. E Kumba, ele é um cantador, um encantador de gente, ele é um feiticeiro, né? um encantador de mundo, é um poeta e também é um tocador de um instrumento. Porque nessa cultura africana. O cantador, o encantador, ele também é um poeta. Então, ele é alguém que canta, que toca e que toca um tambor. Esse tambor também pode ser chamado de macumba. Uhum. A música pode ser chamada de macumba. A religiosidade afro-brasileira no Rio de Janeiro passou a ser chamada de macumba. E aí, as oferendas também passaram. De repente, tudo era macumba. A oferenda é uma macumba. A pessoa é uma macumbeira. que faz é uma macumba. E. O racismo que existe no nosso país uhum. fez com que a palavra macumba se tornasse pejorativa. Por isso também, em torno da década de 40, da década de 50, a maioria das pessoas que praticavam algo que era chamado de macumba, uma parte delas passou a se identificar como um banda. africano, um africana, umbanda um umbanda de almas em Angola, angolina, um umbanda misto, um umbanda franzada, e uma outra parte da macumba que não se identificou com a palavra Umbanda, ou que também buscou uma liberdade maior, se identificou com a identidade Quimbanda. Então, a gente tem uma Quimbanda que tem uma origem na Macumba também, que tem uma origem mais antiga ainda, a origem da cabula, que é um ritual do culto banto também, ou dos antigos calundus, né, da época da Inquisição. A Inquisição passou aqui no Brasil em torno do século XVIII, levou uma mulher chamada Lu, é, Luzia Pinta, né? ela foi levada pela Inquisição, porque fazia um calundu. Então, calundu era o nome que se dava para as práticas afro-religiosas afro em torno do século XVIII. Assim, né? Então, é, é, é um contexto né, de informações para a gente entender, para a gente absorver maravilhoso, isso nos enriquece culturalmente. E entender que Macumba, então... É uma coisa boa, né? Uhum. A, é, talvez esse sufixo, né? Má, que na nossa, na nossa gosta de falar madrasta, né? Parece que não é uma coisa boa porque começa com má, né? É uma madrasta, né? Então fala, não eu quero ser uma boa drasta. E aí, a pessoa fala, macumba, não queria que fosse uma boa cumba, mas isso não é língua portuguesa. Uhum. Isso tem um sentido outro, vem de outra língua, né? Então se a gente se juntar para falar. Orar e tocar um tambor, nós, nós três aqui cumbos. já é uma macumba. Uhum. Já dá, nós três já dá pra fazer uma macumba. Se nós <laughs> começar a tocar aqui, começar a rezar e começar a falar e começar a profetizar, irmão, e você fica tomado. E nós incorpora aqui, você incorpora aí. O santo fala aqui, fala aí. Aí nós, a gente lança aqui, ó, nossa palavra, nosso sentimento, nossa oração. Acende umas velas, acende um charuto aqui. Já é uma macumba. Uhum. Boa, muito legal. Eu gostei disso aí. É, porque todo mundo até fala, fala tem aquela né, expressão horrorosa, fala chuta que é uma cumba, já não, não dá certo, né? Já. Mas, cara, pensando bem, olha só, fazer uma analogia meio estranha, né? <laughs> Considerando que cumbas, então, seriam esses religiosos, místicos, feiticeiros reunidos. É... Perfeito. Então, místicos, feiticeiros reunidos... Geram o que? Geram esse medo nessa sociedade que não entende o que significa. Principalmente porque a gente está falando de uma origem africana, estamos uhum. falando de pessoas negras, né? Uhum. Estamos falando de uma origem negra, de uma negritude, né? Então há um preconceito muito grande, como por exemplo, a criação do termo magia negra como sendo algo negativo ou pejorativo no momento que ela passa a estar associada também há uma etnia, né, ao negro. Então, a magia do negro é uma magia negra e é uma magia negativa. E aí, o que um umbanda é o que afinal? A ah, umbanda é uma magia do negro também, o candomblé é uma, uma magia do negro, uma uma magia do negro, que é uma magia maravilhosa, uma magia encantadora, uhum. né? Então, é muito diferente você falar que algo é de uma cultura e aquilo ser sinônimo de uma coisa boa ou ruim. Atualmente no Brasil, a gente tem um segmento de algumas religiões novas que estão chegando aí, né? Algumas tradições que pregam o preconceito com tudo quanto é religiosidade que tem uma origem africana, uma origem negra, né? Então existe uma intolerância religiosa no Brasil muito grande, né? Isso já é tipificado como racismo religioso. Uhum. Quem fala muito bem sobre isso é o Dr. Edson Silva Júnior, né? Ele esclarece a gente sobre essas questões assim, de um preconceito religioso por conta da sua religião ter algum traço ou ter uma origem africana, algo dessa maneira, como se nada de bom pudesse vir da África, o que reproduz um pensamento colonial, né? Que dizia que o, o negro não tinha nem alma, não é? Então era dito isso. É, e... Como é que a gente olha hoje para essas questões e como é que esse preconceito é reproduzido até hoje é, sem uma reflexão, né? Uhum. E inclusive eu, eu, acho que um, um dos termos, né? Assim, aqui no, no programa, na nossa audiência, a gente já tá a gente já está habituado com o termo Exu, né, o conceito de Exu, né, de guardião, inclusive, né, porque o Exu te protege, aquela coisa toda, tudo bem. É. Mas no Brasil como um todo... A ignorância não é tão grande porque que vira e mexe acontece alguma coisa envolvendo o, né, o, a, o conceito de Exu. No carnaval mesmo teve uma história, eu acho, uhum. ou numa música de não sei quem aí associam essa coisa. Não, Exu é coisa do diabo. Tudo bem, é, para nós é um, é, um, é, é um conceito totalmente claro e assim, é, é um preconceito absolutamente vencido. Mas assim, para a grande maioria da população é. ainda é algo é que. Não não conhece, né? É. Eu escrevi um livro que se chama Exu não é diabo. Olha, outra vez eu... É literalmente eu livro, isso. Né? Né? É, eu escrevi esse livro, Exu não é diabo. E eu começo o livro dizendo é, que as pessoas não sabem quem é Exu, uhum. mas elas também não sabem nem quem é o diabo, irmão. Elas não sabem nem quem elas são. É. <laughs> Já comentei, <risos> né? <risos> Perfeito. Não Perfeito. É, não é verdade. É isso, é. Então é isso, né? É, é, não é. muito... É muito delicado, né, quando a gente mexe nessa questão assim, uma questão religiosa, né, filosófica, teológica, né. Você acha que esse essa associação foi uma coisa católica ou a demonização, demonização de sim sim. Porque todo mundo, às vezes tem, eu falei do chuta que a macumba tem esse sai daqui, exu, não sei o que também, como se fosse é, um demônio. Porque a pessoa não sabe, né? Se ela soubesse, ela pediria, pediria perdão é. a exu, né? É isso. E a gente tem uma tradição judaico-cristã. Dentro da tradição judaico-cristã, você tem, por exemplo, o, o Antigo Testamento, ele começa com o Pentateuco. O Pentateuco ele é basicamente a Torá, né? que são os cinco primeiros livros que fazem parte é, da cultura judaica, daquela tradição. Então, dentro da tradição judaica, se você lê. Se você lê o Antigo Testamento, você tem passagens que Deus diz que ele é um Deus ciumento, né? É. Que ele é um Deus que não aceita que só ele é verdadeiro, os outros deuses não são. Então, por exemplo, quando você vê, quando fala de Moloque, o Moloque é o Deus dos outros. Então, o Deus dos outros não é Deus. E aí começa uma, uma demonização do Deus dos outros, né? Baal é o Deus do inimigo, porque Baal é o Deus da, de Baal, Bilônia, né? dos babilônicos. E os babilônicos são inimigo, porque eles escravizaram o povo judeu. Então, o Deus do meu inimigo também é meu inimigo. Então, houve uma época em que quando as nações entravam em guerra, eles acreditavam que os deuses também entravam em guerra. Então, quando a minha nação estava em guerra com a outra, o meu Deus também estava em guerra com aquele deus. E só o meu Deus é Deus, porque o Deus do outro é meu inimigo, então o Deus do outro é demonizado. Então isso é uma questão cultural muito antiga e você consegue ver isso no Velho Testamento. né? Quando surge o cristianismo na Idade Média, o cristianismo promove a Inquisição. O que é a Inquisição? Se você rezasse para outro Deus, você ia para a fogueira, porque o outro Deus era considerado um diabo e a igreja dizia a igreja dizia assim que fora da igreja não há salvação que era a grande briga, a briga da igreja com kardec que kardec diz fora da caridade não há salvação uhum. mas ele tá, ele ainda está querendo se salvar né se ele diz fora da caridade não há salvação, porque ele continua querendo se salvar. Então, embora ele brigue com a igreja, a construção filosófica cristã dele vem daquela igreja. A igreja diz fora da igreja não há salvação. É como se Deus pudesse estar só dentro daquela igreja. Isso é uma ideia medieval que acontece dentro do cristianismo, especificamente na Igreja Católica, que é a igreja que fez a Inquisição. Então isso não é uma novidade, isso é de conhecimento público, não é? Hoje a gente vê é, a reprodução dessa ideia, que para a Igreja Católica não existe mais, né? Em torno da década de 60, a Igreja Católica fez o Concílio Vaticano II. Ali, naquele concílio, você tem é o Papa Paulo VI e João 23. Eles conseguem colocar um mudar eles mudam um dogma da igreja eles dizem Deus é maior que a igreja então nós vamos reconhecer que Deus também está nas outras religiões é quando Roma abre a porta né para seus para os seus parentes os judeus os ortodoxos e aí a igreja católica cria algo chamado ecumenismo reconhecer que Deus está nas outras religiões mas alguns cristianismos de hoje reproduzem uma receita medieval, que é essa receita de dizer que os deuses dos outros não são deuses, eles são diabos, eles são demônios. Né? Então, é uma demonização com a fé alheia, com os deuses dos outros. Dentro dessa demonização, quem mais sofre com isso, né? não, não que ele sofra, ele não sofra, mas quem mais é atacado é Exu. Porque Exu, ele é um orixá muito humano, ele é um orixá muito feliz, ele é um orixá da fertilidade, ele é um orixá da virilidade também, dessa força viril, da reprodução, da fecundidade. Ele é um orixá de algo que naquela religião é considerado pecado, por exemplo, né? a nossa intimidade, a nossa sexualidade. Só que na cultura africana não tem pecado. Então, a construção de um demônio, a demonização, né, no livro de Pierre Verger, Orixás, que agora é publicado pela Fundação Pierre Verger. Naquele livro, quando o Pierre Vergé faz as suas pesquisas, ele começa a pegar relatos dos primeiros sacerdotes cristãos que foram para a África e eles diziam que Yeshua é o Belfegor, que é um demônio, que ele é um. Príapo africano que ele e compara ele com os deuses de outras culturas que também estavam sendo demonizados, né? Mas não é apenas Exu que é demonizado. Hoje eu conversei com uma pessoa que em, em um, um ambiente de trabalho comentou que nossa estou estou rezando estou rezando para Jesus estou rezando para Iemanjá e alguém comentou para Iemanjá não que Iemanjá é um demônio. Então, como é que pode alguém pensar isso sobre um, o Deus do outro, né? Uhum. A divindade do outro. Porque toda religião é boa. Toda religião conduz o ser humano para algo bom na sua vida, né? Toda religião ensina você a se tornar uma pessoa melhor. Nem sempre funciona, mas ela ensina isso, né? Uhum. Ale, eu, eu, te, eu te interrompi naquela hora que você estava falando de Exu e Diabo. Eu, eu acho que você ia, você ia continuar sua sua dissertação sobre quem é o diabo? Eu queria que você continuasse porque eu, na verdade eu fiquei curioso o <laughs> que, que você ia falar. <laughs> Você fala as pessoas não sabem que é o diabo, né? Mas então se você quiser ser sobre isso, o diabo ele é uma construção judaico-cristã, mas da maneira como ele é pensado aqui no Brasil ele é pensado a partir de um lugar de um cristianismo uhum. e todo o cristianismo que a gente conhece ele vem de um desdobramento de Roma. Então você tem uma igreja católica, e quando surge Martinho Lutero, ele protesta e cria o protestantismo, e a partir do protestantismo vem as religiões evangélicas, as pentecostais e as atuais neopentecostais. São desdobramentos daquele cristianismo. Então, dentro desse cristianismo é que é criado um diabo, um diabão. Por exemplo, Lúcifer não tem citação bíblica. Ele não aparece na Bíblia, ele é uma construção. Então, como é que Lúcifer foi construído? Porque existe um apócrifo do judaísmo, que é o livro de Jubileus, e você também tem o livro de Enoque, onde diz que houve uma rebelião de anjos e o anjo mais bonito, mais iluminado, ele caiu e aí tem várias razões por ele queria ser como Deus ele tinha inveja de Deus ele ficou incomodado então ele caiu então isso é uma lenda do judaísmo e essa lenda do judaísmo ela foi pegar emprestada para construir a ideia de um anjo caído então Lúcifer ele é a construção da ideia de um anjo caído é um diabão que não existe no judaísmo agora Jesus era judeu uhum. e naquela cultura dele não tinha o Lúcifer no máximo quando você pega quando você pega o Velho Testamento, você tem ali um momento no livro, no livro é, de Jó, Deus senta com os seus filhos, e um deles é Satã, filho de Deus. E é muito próximo, porque ele senta do lado de Deus. Por isso ele é chamado de Satana. Satã, o filho de El. E Deus está falando: olha como a humanidade é boa. Satan Satã diz: a humanidade é boa. Onde você vê que a humanidade é boa? A humanidade é boa. Me mostre um que é bom: Jó, Jó é bom. Aí Satã diz: não, Jó é bom porque só acontece coisa boa para ele. Se a gente colocar uns problemas aí no caminho de Jó, será que ele vai continuar daí, daí a paciência de Jó? Uhum. Porque estão sendo criadas questões na vida de Jó. E aí Jó começa a enfrentar um monte de desafios. E os amigos do Jó falam: Jó, as coisas tá dando errada para você. Você deve ter feito alguma coisa errada. Então essa ideia de karma já tava lá. Alguma coisa errada você fez. E o livro de Jó mostra que Jó não fez nada errado. Ele estava passando uma aprovação, ele estava passando um aprendizado. Isso mostra esse Satã. Então, esse Satã, ele faz parte daquela construção. Ele é um fiscal né, de Deus para a humanidade, para entender a humanidade. Agora, outros diabos são os deuses dos outros. No entanto, no Velho Testamento, Deus é muito forte. É Deus quem faz o bem e é Deus quem castiga, né irmão? Então quando você pega lá o êxodo que Moisés está saindo do Egito, é Deus mesmo quem faz as sete pragas do Egito. É Deus mesmo quem castiga. Quando chega no cristianismo, Deus é tão bom, tão bom, tão bom que para castigar a humanidade você precisa de um diabo forte. Mas a construção desse cristianismo é uma construção que vem, olha, o povo judeu ele estava ali é, escravizado no Egito, depois, o povo judeu ficou escravizado ali na cultura babilônica, é libertado pelos persas, e aí o povo judeu está sob julgo romano. É muito encontro e desencontro de várias culturas. Então, você tem uma cultura semita, uma cultura egípcia, uma cultura xamânica africana, você tem uma cultura etíope, você tem uma cultura latina, você tem uma cultura grega, tudo isso se encontrando, e os persas rezavam para dois deuses. Um Deus bom que é Ormos e um Deus ruim que é Arrimã. Os dois têm o mesmo poder e dividem a criação. No momento que a Igreja Católica começa a criar essa identidade do inferno, do diabo, do pecado, quando ela começa a criar isso, ela cria uma ideia de um diabo que parece ser tão forte quanto Deus. Isso é o um maniqueísmo, né? Então isso leva a gente nessa ideia antiga. Então, como foi construído isso? De que maneira. Isso foi construído. Então, eu me interessei por entender que, como é que foi construído, em que época foi construído, né? Por exemplo, o pecado, né? A ideia de pecado, de pecado original, ela é da época de Santo Agostinho, 500 anos depois de Cristo, a construção dessa ideia. E o pecado original. É que faz com que as pessoas queiram é, batizar as crianças para que elas não sejam pagãs, para que elas não sejam hereditárias. Então, existe uma construção de conversão dentro de uma igreja romana. Jesus era judeu. Quem mais perseguia os judeus eram os romanos. E agora a igreja cristã é uma igreja romana. É um sincretismo de valores essa igreja romana. Ela combina muitos valores, muitos saberes e ela tem uma construção parceira com o Estado, uma construção bastante política também de construção, de manutenção dessa estrutura toda. E aí o diabo, ele tem uma importância grande porque a Idade Média é uma ideia do terror, né? Vive-se um medo espiritual muito grande. Todos tinham muito medo de ir para o inferno, mas também tinham medo de queimar numa inquisição, né? Vai que o diabo está comigo, eu não percebi, o inquisidor vai perceber que o diabo está em mim. Então as pessoas tinham muito medo desse diabo estar presente na vida delas. E aí você tem nomes, né? Tem nomes, fazer mamon quer dizer dinheiro. Então isso não é uma entidade, né? É, é simplesmente você não pode servir a Deus e ao diabo, dizem algumas traduções. Mas o original é: não pode servir a Deus e a mamão. Mamão é o dinheiro. Então, não é necessariamente alguém. Mas ele já é colocado no status de entidade né? do mal, o mamão. Por exemplo, você tem também. Até hoje, né, inclusive? São várias, é, né? essa daí, Essa daí, o dinheiro demonizado, <laughs> até hoje a gente aprende, né? Que é assim, né? Beuzebu. Beuzebu quer dizer o Deus das moscas. Então, uhum. tem uma passagem bíblica que fala a respeito de Beuzebu. Beuzebu era uma maneira desrespeitosa de se referir a um Deus em que o, o seu altar estava abandonado e exposto às moscas. Então, aquilo é um Beuzebu. Fala que Deus é aquele. Ah, aquele deve ser o Deus das moscas. Está tudo abandonado lá, está cheio de moscas. Uhum. Beuzebu não é alguém, é um conceito. Né? Lúcifer quer dizer o portador da luz. Aquele não é um nome próprio também, é um conceito. É igual Expedito. Né? Expedito não é nome, sabia? Hum. Expedito é uma função, então no, lá na, na estrutura da, do exército romano tinha alguém que ia na frente, que era muito rápido, ele era um expedito. Hum. Então Lúcifer também, quer dizer, o portador da luz. E por aí a gente tem muitos outros conceitos assim de construções intelectuais de quem é o diabo. Quando a gente começa a estudar isso, a gente começa a ver a fragilidade dessas construções. Né? Hum. Eu posso lhe dizer uma coisa interessante, olha, hoje... Quando a gente olha essa religiosidade da Idade Média e a gente vê a fogueira da Inquisição, os inquisidores queimando homens e mulheres, mas principalmente mulheres, retrato de uma sociedade machista e patriarcal. Quando a gente olha isso para a Idade Média, a gente pensa, não precisava ter tanto medo de demônio. Quando a gente olha isso, a gente tem que trazer para os nossos dias de uma espiritualidade contemporânea e pensar, e nós? do que é que a gente tem medo que não precisava ter. Então, esse medo católico, esse medo cristão, do diabo, do inferno e do pecado, ele também chega na nossa atualidade, não apenas em igrejas cristãs. A gente tem um às vezes um clima de terror dentro da própria espiritualidade. As pessoas tem ainda medo de obsessores do mesmo jeito que havia o medo do diabo. As pessoas têm medo de ir para trevas como tinha medo de ir para o inferno. As pessoas têm medo do karma como antes tinham medo de pecar. Então onde é que está a nossa liberdade de ser quem a gente é. Ou então, aonde que está a nossa fogueira? Onde tá a O que, no... que a gente está queimando? O que é que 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 essa sociedade agora está queimando? Tá inquirindo não é porque antes eram esses símbolos né as, as bruxas as mulheres as curandeiras, é. os bruxos os feiticeiros Isso está no isso tá no inconsciente coletivo né uhum. isso faz parte de um senso comum né então existe um moralismo muito grande dentro das estruturas de espiritualistas brasileiras tem um moralismo muito grande né então a pessoa não pode ser feliz, não pode se divertir, não pode ir numa balada, não pode beijar na boca, não pode ter intimidade se não for com a pessoa da sua vida, escolhida para viver a vida inteira ou para ter filhos. Né? Então de qual, de qual espiritualidade a gente está falando quando a gente entende que a espiritualidade acolhe a gente como a gente é? Ah, mas você não pode fazer isso, você não pode ir aqui, você não pode ir lá, você não pode fazer. E aí você começa a fazer um cursinho pra se tornar um santo, né? Mas será que você vai ser feliz se tornando santo? Ou inquisidor, tornando né? o ava... Ou Não é? é ou... <risos> Jogando <risos> os outros na fogueira. <laughs> é isso. E o grande desafio é a gente se tornar quem a gente é, né? Uhum. A gente se libertar primeiro do nosso auto julgamento com a gente mesmo, né? A gente se aceitar, se acolher, se libertar. E ver que para eu me acolher, eu tenho que acolher minha mãe, meu pai, meus avós, minhas dores, meus traumas, minhas mágoas, todo mundo que passou por mim na minha vida. Como é que Então tem tanto trabalho para mim comigo mesmo e ainda tem que se preocupar com o que os outros estão achando, o que eles estão pensando e tudo. Uhum. Então a gente precisa de uma libertação, de uma esse despertar, né, de uma consciência mais expandida assim para nós mesmos e para nossa espiritualidade, né? Seja de uma espiritualidade livre, né? essa espiritualidade visceral, ou de uma espiritualidade umbandista, ou seja ela qual for, né? Ale, eu queria te perguntar, então, continuando esse debate sobre o diabo, é, você explicou a questão semântica, teológica histórica, né? Desse arquétipo do diabo. É. Mas o que seria, então, o diabo livre de qualquer arquétipo, ou então o que, que seria o mal. Manifestado no homem, sob o seu ponto de vista? O que, que seria o que, que seria essa entidade etérea, se é que a gente consegue é, é, nominá-la dessa forma, no ser humano? O diabo sem arquétipos, ele não existe, né? Ele não existe, porque ele é uma criação. Uhum. Então, se eu for pra, pra cultura na goiurubá, não tem diabo lá. É um mundo sem diabo. Uhum. Né? Então o diabo ele passa por uma construção cultural, teórica. Sem essa construção não existe um diabo. Mas e o mal então, manifesto? Você me pergunta o que é o mal. Uhum. é O mal é a nossa interpretação humana daquilo que a gente considera um erro ou errado. Então, como nós interpretamos isso? Né? Então, o que é que eu posso chamar de mal ou maldade? Aquilo que. Que eu posso fazer o que alguém possa fazer que agrida a si mesmo ou a outra pessoa. Então, o que a gente chama de mal é aquilo que seria um erro, né? Que é você agredir, que é você machucar, que é você ferir, né? Então, a isso a gente chama de mal. Agora, na minha vida, às vezes, alguma coisa que eu acho que é um mal pode ser um aprendizado também, né? Então, como é que a gente olha para a nossa vida, né? A gente tem, nesse momento, tem uma guerra acontecendo. Existe uhum. alguma dúvida que a guerra é o mal? Não existe nenhuma dúvida que a guerra é o mal. Agora, se eu culpar um diabo pela guerra, eu estou terceirizando a responsabilidade. Uhum. A responsabilidade é humana. Por que é que o mal existe? Porque nós temos livre-arbítrio e não sabemos o que fazer com ele. Mas você acha que o, o mal ou maldade ela é inerente ao ser humano? Você vê o mal ou a maldade é, dentro da natureza, assim? Com os bichinhos? Será que a gente vê uma maldade quando um leão pega uma presa para comer? Será que ele mata se não for para comer? Uhum. Então, será que eu consigo ver o mal ou a maldade na natureza? Se eu não vejo a maldade na natureza, então eu entendo que essa maldade ela tem mais a ver com essa liberdade humana que é mal interpretada quando a gente não sabe, né? A gente não sabe o que fazer da nossa vida. Então muitas vezes a pessoa se engana né? com ela mesma, na vida dela, né? Às vezes com coisas pequenas, né? Com coisas começa com coisas pequenas assim que a pessoa vai se enganando se perde dela mesma se perde da vida às vezes a pessoa não não consegue enxergar muito bem a própria vida como se realizar como ser feliz às vezes não tem empatia pelo outro né um sociopata não tem empatia pelo outro uhum. né não se sensibiliza pela dor da lei o que é que isso faz né com cada um de nós agora o que é que a, a história de vida faz com cada um de nós né? Qual, qual é a história de vida de alguém que nasceu é, numa situação de muita agressão, alguém que cresceu em meio a muita violência, em meio a um risco muito grande, numa pobreza muito grande, quando a pessoa olha o mundo e vê realidades muito diferentes da dela, né? Como é que isso mexe com, com a pessoa? De que maneira isso mexe com a pessoa? Toca ela, de ela não poder ir com... Antes falava da televisão, né? Com as redes sociais e tudo, e ver tantas pessoas que têm né tem as coisas e como é que isso toca em cada um de que lugar né Qual a estrutura de mundo de cabeça de cada um como é que a cabeça de cada um pensa o mundo né aquilo que eu penso que é o mal o outro pode pensar que é a justiça dele né a justiça de um justiceiro, de uma milícia como é que é né a pessoa que está fazendo a guerra às vezes ela tem certeza que ela tá lá numa missão né às vezes uma missão né? o homem bomba né uma missão divina em nome de algo de uma filosofia de uma verdade, como é que isso mexe com a nossa cabeça, né? Como é que a gente, como é que a ideia de mundo de cada um, né? Eu não posso mudar o que o outro pensa sobre a vida dele, sobre o mundo dele, né? Então a gente fala isso assim, é o mal. Eu me agredi, ou agredi o outro é um mal. Mas algumas pessoas pensam que o que elas estão fazendo é em nome de algo maior, o que é esse algo maior, né? Será que é possível fazer a guerra para alcançar a paz? Eu acho que não. Mas não é todo mundo que concorda comigo, né? Uhum então o ser humano ele é livre né? para cocriar a sua realidade para pensar para intencionar e tudo este não é o mundo né aonde a gente encontra a paz a harmonia a sabedoria a beleza né não é esse mundo não é esse lugar né esse mundo é um mundo de violência é um mundo de agressão é um mundo de, de é é um mundo de desequilíbrios sociais, econômicos, né, muito grande assim, né? O que é que isso mexe com cada um, né? Aqui não precisa ir longe, porque a gente tem uma guerra dentro do Brasil, né? Nesse exato momento tem guerras sendo travadas aí na favela, né? A gente tem um, uma guerra hoje com relação aos povos originários, né? Como é que está hoje a demarcação de terra dos povos originários, os indígenas? Os donos dessa terra toda, eles têm que negociar para fazer valer a terra que já era deles antes antes do europeu chegar aqui então tem uma guerra acontecendo tem uma guerra, uma guerra social o tempo todo tem um, uma guerra acontecendo e às vezes você é chamado para dizer que de que lado que você está de que lado que você está então tem um, um lado que é o lado de dentro né que é olhar para dentro né? uhum. como é que eu consigo olhar esse mundo né o mundo diz né decifra-me ou devoro te né é o que dizia a esfinge de memphis né então, ou a gente decifra ou a gente é devorado por esse mundo, né? E esse decifrar é esse caminho que vai para dentro, né? Para você encontrar dentro de você uma razão de ser sua nesse mundo. Para onde corre a tua alma, né? Onde ela se manifesta, onde que é possível, né? Você transbordar o que há de melhor em você no mundo. O, é que eu fiz essa pergunta já algumas vezes para outros convidados nossos, eu perguntei exatamente o que é o diabo ou o que é o mal manifestado. Uhum. E aí alguma das respostas que a gente teve falava que isso, esse mal, ou o diabo, seria o ego, seria o nosso ego. Uhum. Qual a sua avaliação sobre isso? Eu acho que tem vários níveis para a gente interpretar e entender isso, uhum. né? Então, por exemplo, é... Deus. Como é que eu vou explicar Deus? Como é que o, o, o pequeno explica o grande? Como é que o peixe pode falar de algo que está além do seu aquário? Como é que eu vou dar o meu entendimento sobre Deus, da sua grandiosidade, da sua grandeza, da sua opulência? Né? Esse um amigo um amigo perguntou né, quem criou Deus? Quem criou Deus? Você que já recebeu tantos convidados aqui e já fez tantas perguntas você já se perguntou quem criou Deus? né? Um, um amigo muito querido, Tom, que é da Grava Tom, lá do, de Uberlândia, dirigente espiritual do Tuto em Uberlândia. A gente estava gravando a espiritualidade visceral. Ele trouxe essa pergunta: que, que Deus? Quem criou Deus, né? O que você pensa sobre isso? Quem criou Não, Deus? você quer que eu responda? <risos> <risos> Vamos trocar. Deus ele não pode ser criado, porque se criado ele fosse, criação ele seria. Então ele não é uma criação de si próprio. Então ele nunca foi criado. Ele é tudo que é. Ele não pode ser criado de alguma coisa, porque senão a criação seria ele próprio. Ele não poderia cair na própria criação. Maravilhoso. Quero entrevistar <laughs> vocês também. Adorei. <risos> <risos> né? Então, ele é um incriado. Ninguém o criou. E ele é a nossa realidade, a realidade 3D. né Então tudo que eu penso, eu penso a partir da minha realidade. Mas se Deus é o que é, então ele transcende a minha realidade, ele é anterior à minha realidade. Então Deus não está sujeito nem ao tempo e nem ao espaço. Então ele, enquanto entidade, é anterior a essa linha do tempo ao espaço. Então é impossível eu defini-lo, entendê-lo na sua grandeza. Agora, se ele é a causa original de todas as coisas, se ele é o criador de todas as coisas, eu vou lhe dizer o que me disse o meu saudoso amigo Wagner Veneziani Costa, o fundador da Madras Editora, ele dizia, se Deus é Deus, quem é o diabo? Se Deus é o criador de tudo que existe, então se existe um diabo, Deus criou. Uhum. Se ele existir, ele é uma manifestação de Deus. Uhum. Quem somos nós? Se Deus é o nosso criador, nós somos uma centelha divina, nós somos manifestação de Deus. Então você também, vós sois deuses, uhum. né? Então, se dentro de você o teu ego é a tua sombra e você pode fazer a metáfora de que a tua sombra é o teu diabo, o teu ego, isso é uma metáfora né? Uhum. Da mesma forma que isto tá isso está aí, Deus também está né? Então tudo que está na criação está em nós da mesma forma, está em Deus. Então, se Deus é Deus, quem é o diabo, né? Talvez uma má interpretação nossa da presença, né, dessas questões divinas no mundo do mistério, né, daquilo hum. que eu não consigo interpretar. O que é inferno é o desconhecido. Aquilo que você não conhece é o inferno. Então, e, e quem, quem reina no inferno? Aquele que é o, o totalmente outro, desconhecido. Então Deve ser o diabo, porque tudo que vem à luz se torna conhecido para mim. Se eu conheço Deus, ele está na luz. E quem está nas trevas? Mas quem criou a luz e a sombra, se não Deus? Então ele está em todos os lugares, né? Talvez seja uma má interpretação nossa dos mistérios da criação, assim. Como a gente não sabe o que dizer sobre certas coisas, diz que é o um inferno e não sabe o que dizer sobre outras, diz que é o diabo e a gente vai criando essas histórias, né? Que histórias a gente está contando para nós mesmos, né? Então são criações. O diabo é uma criação. Uhum. Se você não crê nele, ele não existe na sua realidade. Então é só para isso basta olhar para outras culturas onde o diabo não existe. É uma criação que talvez é, facilite a da gente entender o desconhecido. Ou nomear o desconhecido. Ou não, né? Pode ser que complique mais ainda o negócio. Né? Ah, sim. <laughs> Mas e, e, e falando de karma, então, já vamos entrar... Um, você já comentou alguma coisa sobre o karma? Qual é o seu entendimento, primeiro, conceitual do que seria o karma e se realmente você considera que ele é uma, uma, uma energia que flui entre vidas? É curioso, né? Porque a palavra karma, ela vem do sânscrito que vem da cultura hindu, vem do hinduísmo, né? Uhum. Então a palavra karma, ela quer dizer apenas ação. Então da, toda ação é um karma. Você um, uma ação positiva gera uma coisa positiva, uma ação negativa gera uma coisa negativa. Mas a ideia é popular. De karma como uma conta bancária, como um peso, né? Falar, ah, isso é o seu karma, irmão. Na outra vida você foi muito ruim, então agora você tem esse karma. E a ideia de que se na outra vida você foi uma pessoa bacana, agora você tem uma vida boa. E se você agora está passando uma vida ruim, cheia de dificuldade, é porque na outra vida você pode ter feito alguma coisa que não foi legal. Uhum. Então, isso é uma teoria muito populista, né? Muito é. popular acerca do karma. É quase uma distorção do que é o karma. E é uma teoria muito injusta, né? Porque a pessoa que já está numa condição de vida difícil, já está numa realidade desafiadora, ela ainda tem que se sentir culpada, porque na outra vida ela deve ter feito alguma coisa que não foi legal. <laughs> Junto disso, ainda às vezes vem a ideia de inimigos de vida passada, né? Você tem um karma da outra vida, que na outra vida você tinha um inimigo, e agora o inimigo está aqui nessa vida perturbando você. Então. Mudou isso de corpo, só. São, são efeitos colaterais de uma, de uma doutrina que está mal encaixada na nossa realidade contemporânea. Nós precisamos de outras filosofias, outras doutrinas, outras maneiras de ver a nossa espiritualidade, além de uma filosofia, por exemplo, a filosofia de Kardec, o kardecismo, ele é maravilhoso. Então a gente tem, por exemplo, figuras como Chico Xavier, Bezerra de Menezes. A gente tem um histórico de um espiritismo brasileiro que tem um, uma, uma, uma ação social muito grande e maravilhosa, mas. A filosofia a doutrina ela é uma doutrina do século XIX, de 1850, de Kardec, que era um positivista que tem um olhar bastante científico. Por exemplo, na obra de Kardec, nada que a magia funciona. Então ele desacredita totalmente qualquer processo de magia, relação com deuses, com divindades, ritual, religiosidade. Então tem um contexto de época também, a doutrina de Kardec. Como é que a gente olha para essa doutrina com um olhar mais libertador? Como é que a gente pode pensar uma filosofia reencarnacionista com uma leveza, com uma tranquilidade, né? Eu acredito que a gente faz parte de um emaranhado de almas, assim, um emaranhado, né? Que vai encarnando e desencarnando. Então, por que, que eu nasci aqui? Porque eu estou envolto nesse emaranhado pelos meus apegos, por essas pessoas, por identidade, por sintonia. A gente se identifica. Então, fazemos parte de emaranhados de almas. E em algum momento, você consegue, por meio de uma expansão da consciência, por meio de um olhar, de um despertar, você consegue transcender aquele emaranhado ou sair daquele emaranhado para um outro lugar melhor, alguma coisa assim, né? Né? Mas algo que não traga o peso do karma como se fosse uma conta bancária. Né? Que na outra vida você bateu, bateu, bateu e agora você nasceu para ficar apanhando. Então isso é muito simplório. Né? Isso, é uma... e isso volta a um olhar cartesiano. Kardec está numa época de olhar o mundo sobre um viés totalmente né, newtoniano, cartesiano, euclidiano, né, tudo muito certinho. Tudo que você joga na parede volta para você, né, toda causa. Todo, todo efeito tem uma causa, mas quando você chega na física quântica, não, não é todo efeito ter uma causa. Né? Você tem lá o salto quântico do elétron, né? O elétron está girando em torno ali do átomo e de repente um, ele some, ninguém sabe onde ele está e aí tem a teoria da incerteza, né? Ele pode aparecer em qualquer lugar. Tem a teoria das realidades paralelas. Se ele não está aqui, ele está numa realidade paralela. Mas ninguém prova isso. Então é praticamente um mistério, né? Que você tem ali na física quântica. E aí ele aparece em qualquer outro lugar ali. Aquele elétron, ele deu um salto, né? Então aquele olhar mecanicista, newtoniano, a ideia é, de Augusto Conte de que algum dia a ciência teria todas as respostas quando chega na física quântica os cientistas dizem não, não é possível ter todas as respostas. Então talvez a espiritualidade ela esteja mais para uma física quântica em que não é possível ter todas as respostas. E Kardec se propunha a ideia de que era possível ter todas as respostas, sim, porque agora estou falando com os espíritos. Mas os espíritos que estão conversando com Kardec, eles estão dentro de um contexto. Eles estão ali na França em 1850 e eles estão todos falando em nome de cristianismo, porque Kardec escreve o Evangelho segundo o Espiritismo. Uhum. Eu digo que se o Kardec fosse muçulmano, ele escreveria o Corão segundo o Espiritismo. Uhum. Então aquilo não pode ser uma verdade absoluta, é uma verdade local, é uma verdade que tem um contexto. Se ele fosse judeu, talvez ele escreveria a Torá segundo os Espíritos. Mas se o Kardec fosse indígena, não tinha novidade. Se ele fosse hindu, não teria nada para ele escrever. Uhum. Então, mesmo a obra de Kardec, que é maravilhosa, a doutrina espírita é maravilhosa, como todas as religiões e todas as doutrinas. Mas o nosso entendimento filosófico, o nosso entendimento espiritual, os nossos conceitos e visões acerca da espiritualidade, do karma, da reencarnação, esses precisam de uma leveza que não carregue o peso do pecado como karma, nem do inferno como trevas, ou do diabo como um obsessor. Porque as pessoas têm medo de ir numa festa e sair da festa com um obsessor. Não é possível isso você deixar de viver. Ou com karma, né? Sair da festa é. com karma. Já <laughs> é uma <massa>. karma. <laughs> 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 mas então vo você entende que, que esse conceito do, da causa e efeito dentro da espiritualidade, ele, ele, ela, ela, ele não funciona? Ele funciona, mas ele não, se, não pode ser levado como olho por olho e dente por dente. Uhum. Porque, se você falar que toda causa e todo efeito tem o mesmo peso e, e vai retornar igual, da mesma força, então você está dizendo que a lei de causa e efeito é igual à lei de talião, olho por olho e dente por dente? Uhum. Se for igual a lei de talião, então o universo, a espiritualidade, não segue a lei de Jesus de dar outra face. Então, como é que fica o karma entre a lei de talião e a lei do amor de dar outra face? porque aquilo que, aquilo que você faz tem a ver com quem você é, uhum. aquilo que você faz. e aquilo que volta para você não volta pelo que você fez, mas volta por quem você ainda é. Se você ainda é aquela pessoa que fez aquelas coisas, você está atraindo aquilo para você. mas se você tiver uma expansão de consciência, e você se tornar uma outra pessoa, então já é como se estivesse queimando o karma. Uhum. Então o karma não pode ser olho por olho, dente por dente. A ação em reação, então essa reação ela não volta só por causa da ação, ela volta por causa de quem você é. Esse, é, é. Uhum. esse é o segredo. Então quando eu falo torna-te quem tu és quando você conseguir manifestar quem você é, a tua alma no mundo, já é amor. Porque na nossa essência nós somos amor. Se você não consegue expressar o amor que você é na sua essência divina, é porque a gente tem dor, porque a gente tem mágoa, porque a gente tem ressentimento. Porque a gente teve uma educação agressiva, porque a gente passou por muitas situações que perturbaram a nossa mente e às vezes a gente não consegue ser o que a, a expressão da nossa alma que já é amor. Né? A gente fala muito de evoluir, evoluir, evoluir. <laughs> evoluir não é nada mais que você se tornar aquilo que você já é. É simplesmente você conseguir se limpar de todas as dores da sua família, da sua ancestralidade, das crenças limitantes, das visões, de tudo que aparece na sociedade, na religião, da família. Quando limpa tudo isso, você é uma expressão de amor, né? Que a gente, todo mundo. O que todo mundo deseja? Amar, ser amado, todo mundo deseja. Por que, que a gente não consegue? Porque a gente tem dor, porque a gente tem trauma, porque a gente já se machucou, porque a gente está tentando se defender, estamos tentando se proteger. Então, torna-te quem tu és, né, esse é o grande segredo e é um, uma chave de uma espiritualidade assim mais sofisticada, bastante contemporânea assim, então eu não preciso evoluir para me tornar Jesus, Jesus já existe, eu só preciso ser quem eu sou, né, mas quem eu sou que eu não sei ainda, então preciso me encontrar, preciso me descobrir, eu preciso fazer uma viagem, mergulhar para dentro de mim e entender quais são as minhas questões, me curar delas, né. E aí, e aí a questão do karma fica pequenininha. ó oh, Siddhartha Gautama, ele tinha um discípulo chamado Angulimata, sabe? Angulimala, conhece a história não, de Angulimala? Não. Então diz que ali naquela região ali da Índia existia um homem que teve um, um, um mestre muito cruel, um mestre muito duro que convenceu a ele que ele precisava ele precisava matar mil pessoas e ele já tinha matado 999 hum. então faltava a última pessoa ali para ele matar e ele estava seco né sangue nos olhos para matar essa última pessoa e Siddhartha Gautama o Buda estava passando naquela região ali e todo mundo falou para ele não vá lá porque lá está o homem né o Angulimala o que Ang, Angulimala é, quer dizer que ele carrega dedos, né? Ele carregava os dedos pendurados das pessoas que ele havia matado. Nossa, Não vai lá o Angulimala, tal tá Angulimala tá lá, e ele vai. Siddhartha Gautama, quando ele chega, Angulimala vem para matar ele, né? Levanta uma faca para matar ele e é, e aí é, Siddhartha Gautama diz: é essa é a mão que mata e onde está a mão que dá a vida hum. e e ele e ele corre né do do angulimala e, e angulimala diz para ele pare pare então Siddhartha Gautama para e diz eu já parei e você quando vai parar e diz que da presença desse homem o Buda Siddhartha Gautama esse esse assassino ele teve uma iluminação e ele se torna um discípulo. Então é possível que uma pessoa assim se torne um discípulo? É possível que uma pessoa assim se ilumine? É possível você ver Maria Madalena como uma mulher que é uma iluminada? Eu incorpora uma entidade que chama sultão e ele faz umas perguntas para gente às vezes, né? Ele pergunta assim: é, você acha que Deus ama mais? As pessoas que se consideram boas? Você acha que Deus ama menos a pessoa que está no erro? Você quer que a gente responda isso? Provavelmente. Não, é só para a gente ficar pensando é mesmo. <laughs> Acho tá. que Deus não ia ter esse julgamento. Né? Mas o... É só para a gente ficar pensando Filosofa. a questão do a questão do karma, né? Então, o que é que volta para mim não é necessariamente o que eu faço, mas eu atraio a partir daquilo que eu sou. Então, a qualquer momento eu posso mudar completamente a minha realidade. Isso quer dizer que não estou preso a um karma de vida passada, é isso que eu quero dizer. Uhum. Então, a pessoa fala: "Ah, você tá passando tudo isso porque na outra vida coisa boa você não foi". Não, tudo que você faz você atrai, porque nós somos co-criadores da nossa realidade. Então, a partir de que sentimento eu co-crio a minha realidade? A partir de qual mindset, de qual visão eu crio a minha realidade? Quando a minha consciência se expande, então eu passo a criar a minha realidade de um lugar a outro, né? Então, isso é um olhar para a vida é, um pouco mais sofisticado do que a ideia de karma como um peso, como um castigo, né? E às vezes diz assim, ah, na outra vida você. Quantas. Se fala muito que uh, na outra vida você foi queimada na Inquisição, ou que na outra vida você foi a Cleópatra, ou na outra vida você foi um bandido. E será mesmo que a gente precisa tanto de uma outra vida para definir quem sou agora? É. Porque quem sou agora tem muito a ver com o meu DNA, com meu pai, com a minha mãe, com a minha ancestralidade, com a minha alma, com o meu espírito, mas é um conjunto de coisas. A, a história do Angulimala. Ângulo uhum. Então, só, só pra gente concluir. A ideia é que, mesmo ele tendo matado 999 pessoas. Contra a iluminação. A partir do momento que ele muda. Ele se ilumina. Que ele vira uma outra pessoa, Exatamente. o karma deixa de existir. Ele queima. Queimou o karma mesmo. Tendo 999 dedos ali no, no colar dele é isso é isso que porque diz, ele virou outra pessoa é isso que diz esse olhar né irmão não tô falando de um ponto de vista social também não tô falando para você sim, perdoar todos não <laughs> vamos deixar claro né não, não a gente tô tá falando do conceito espiritual é... da coisa claro de claro. um ponto de vista espiritual né então ele é, ele pode encontrar iluminação isso uh -huh. não quer dizer que ele Está livre da responsabilidade do que fez. Das leis dos homens, é, das né? das leis em geral, uhum. né? Que uma pessoa que comete um crime, então ela tem uma responsabilidade social e existe uma maneira de com que isso é lidado na sociedade. Uhum. Mas mesmo assim ela pode em algum momento encontrar algo dentro dela, né? Uhum. De uma paz, né? Então como é que encontra isso, né? Como é que porque a gente também precisa desse lugar, né? A gente está falando de uma situação extremamente radical. Por quê? Porque por muito menos a gente pode estar tá se sentindo culpado na vida. Uhum. Uhum. Então é um pouco sobre isso, assim, sabe? Quantas pessoas se sentem culpadas por algo que fez na outra vida que nem sabe o que é? Quantas pessoas se sentem culpadas pelo que o pai fez, a mãe fez? Quantas pessoas se sentem culpadas por não terem aprovação de alguém, né? Uhum. E a gente vive numa sociedade de uma moral, no moralismo às vezes muito pesado. Então quantas pessoas se sentem culpadas por não conseguir seguir algum padrão moral? Então, é sobre esse ponto de vista, assim, né? Não, acho Quando que, você acho que... muda quem você é. Uhum. é Não, acho é... que tá, tá bem claro. A história do Mala é... É, é uma história absolutamente é... extrema, mas assim, é desse... reflete isso que o, que o, que é desse, o Ale tá desse comentando. É ponto de vista. Uhum. Né? Não, muito legal. Você quer falar alguma coisa? Vamos sim. Muito bem, história. Amor... Desculpa. Não, pode falar. Tem muita história assim, né? Jesus andava com bandido, uhum. Jesus andava com prostituta, Jesus andava com cobrador de impostos, né? É. Então. Jesus, ele vem da periferia pra, e ele traz a mensagem dele para as pessoas que estão na marginalidade, né? Mas o que é essa marginalidade quando você já nasceu dentro dela? Uhum. Então a espiritualidade, ela não está aqui para julgar, ela está aqui para acolher e ela está aqui para transformar. Né? Santo Agostinho conta que tinha uma vida totalmente desregrada antes de se tornar totalmente cristão. São Cipriano era considerado um bruxo antes de se tornar um santo. Então, as histórias que a gente tem de pessoas que alcançam um nível de espiritualidade muito grande, mas que em algum momento da vida viveram, viveram uma realidade que era totalmente mal vista pelos demais, e você é a mesma pessoa, mas passou por uma transformação, assim, né? por uma expansão de consciência, alguma coisa te tocou. Então é um pouco sobre isso, mas a visão kármica e às vezes um moralismo espírita que existe hoje no Brasil também às vezes condena a pessoa pela, pelo estilo de vida dela, né? Agora, o estilo de vida de uma pessoa hoje, 30 anos atrás, seria mal visto, né? Então, o que, que a gente tem de estilo de vida da nossa afetividade, né? Estilo de vida de como é que a gente se relaciona? Então a cultura muda, né? Então, o que seria um olhar atemporal para as nossas questões é um olhar que tem que colocar de lado as questões de moralidade. Então a gente tem questões de ética, né? Uhum. Eu respeitar o outro absolutamente, né? Assim. <laughs> Muito bom. <laughs> Deixa eu dar um recado aqui da Hiperconsciência Escola Iniciática da Monjamô. Mo. Tem o telefone aqui, tem o Instagram, tem o QR Code aqui, você pode escanear lá e conhecer. O que, que essa escola vai oferecer para você? Um conhecimento para abrir e fechar portais na linha do tempo com segurança e desenvolver a sua mediunidade de uma forma segura, né? Que é muito importante isso, né? Os caminhos das egrégoras ancestrais e explorar os mistérios taoístas. Então, você vai se juntar lá à escola da Mon Jamô Mo e outros mestres nessa jornada de despertar espiritual que vai começar agora para você. Então. Visite o site para inscrição em cursos abertos Maravilhosa jornada para o seu despertar espiritual. Hiperdragões, hiperoráculo dos dragões e hiper-AK. Participe de vivências presenciais em São Paulo e agende um encontro especial com a monja para a orientação pessoal. A evolução da sua consciência aguarda você. Hiperconsciência Escola Iniciática. Viva essa jornada! Então. Todas as informações aqui e quem tiver alguma dúvida, tem o episódio completo com a monja amor, que mudou completamente a sua vida, né? Se tornando uma monja ali. Então, vá atrás disso. Se você tá perdidaço na vida, aqui, ó, é uma bela dica que eu deixo para vocês. Muito bom. Só para é, O pessoal tá falando que eu tô me escondendo atrás do microfone aqui, ó. Eu tô, é, desse microfone. O é que acontece, eu estou muito inchado porque eu vou meu maxilar por conta de bruxismos na infância e adolescência. Olha, bruxismo é aquela coisa que você fica rangendo os dentes assim, é. ó, enlouquecidamente à noite porque está perturbado. Tem a foto dele aí, Gabriel ou não? Já, já, você, já, você acha já, que já é porque está perturbado? Eu, eu não sei ah, <laughs> a explicação do bruxismo é, né o bruxismo é você não tem tudo bem. É, é psicológico né uma coisa é ansiedade então é muito pode fazer aqui uma cura pro o que isso é legal porque muita gente sofre de, de bruxismo o que, que você tem, conhece tem, tem isso disso? A minha esposa também tem bruxismo, né? É, qualquer é. Se eu soubesse é... a cura, eu já tinha cuidado ela. <laughs> é, então foi isso. Eu, eu operei por causa do maxilar, por causa do bruxismo aqui. É. Não, tem muita gente que tava duvidando que era ao vivo, porque eu mostrei você lá na cirurgia que foi sábado, né? É, foi. Minha cirurgia foi sábado. Aí você tava lá com a cara toda estrupiada isso, e tal. É. Aí o pessoal falou: esse programa é gravado, esse programa é gravado. Não é gravado. Ele, ele tá se escondendo e falando Não. assim, com a oh. técnica da boca que usa. Oh, o, ó, a foto ali, ó, o Ale. Isso, ó, Eu, ali, pode mudar. Pode pôr no ar ali, em cima de mim, mesmo. Eu ali, ó, na mesa de cirurgia, que operando pô. aqui. É, mas agora não dá pra ver, não. Não, agora é, só de você que percebe, irmão. Ah, meio que... Não, só você que percebe. É igual quando a gente vai no dentista, acho que todo é, mundo fica tá meio ali. É. é isso. Ô, ô Ale, falando então de vidas passadas, <coughs> o quanto as vidas passadas podem interferir se é que interferem segundo o seu, o seu entendimento nessa nossa vida atual. Olha que interessante, né? Eu tive uma época que eu fiquei muito interessado assim de vidas passadas, sabe? Uhum. E aí fiz várias regressões uhum. e aí eu tive um período assim muito grande que toda noite eu sonhava com a vida passada minha. Aí comecei a sonhar a vida passada tipo em capítulos assim, uhum. ia passando a noite quando eu dormia no sonho eu ia vendo aquela vida inteirinha. Aí fiz várias regressões, fui vendo outras vidas, fui quase que catalogando assim várias vidas passadas. Uhum. E aí, em algum momento, em algum momento, eu entendi que aquilo que eu estava vendo como vida passada poderia ser a vida passada de um ancestral meu que está aqui no meu DNA, ó. Ah, sim, sim. Está uhum. aqui em mim. Uhum. Então, o que eu achava que era uma outra vida minha poderia ser uma outra vida. De um ancestral meu, então não é necessariamente uma outra vida minha, mas uma vida passada de um ancestral meu, ela me influencia tanto quanto uma outra vida passada minha. Uhum. Uma vida passada de um ancestral meu também é uma vida passada minha, mas não é uma vida minha passada no contexto espírita. Uhum. E se eu tô passando determinada situação desafiadora e eu creio na doutrina de reencarnação e de causa-efeito minha mente é capaz de criar uma vida passada para dar uma explicação do porquê é que eu estou passando por essas coisas uhum. aqui. Então, primeiro a gente tem uma construção da ideia de uma vida passada e de quantas pessoas sofrem por acreditar numa vida passada ou quantas pessoas ficam apegadas a querer saber o que é que eu fui na outra vida para tentar explicar o momento presente. E eu acho que a maior beleza da vida é o em encontrar razões do momento presente no agora, porque se eu ficar procurando razões numa vida passada, se eu ficar procurando razões é, em outros lugares que não é o agora, eu posso cair numa situação fatalista, né? com um comodismo de achar que ah então a minha vida ela vai ser isso mesmo porque a vida passada explica por que a minha vida agora está sendo assim né então se eu encontrar uma razão no agora eu me empodero de fazer da minha vida o que a minha consciência dá conta de realizar então eu acho que é muito libertador você até acreditar que existem vida, vidas passadas mas não se prender ao que aconteceu no seu passado para definir o seu presente ou o seu futuro mas o, é só curiosidade assim, o que, que você encontrou de, de, de interessante nessas, nessas suas regressões nessas, não sei se é muito íntimo enfim mas se você quiser pode perguntar encontrei uma vida encontrei uma vida passada <risos> <risos> eu encontrei uma vida passada é. que eu morava numa eu morava numa comunidade assim não sei se você viu o filme Conan o Bárbaro você lembra ah, sim, o filme sim Conan sim, o Bárbaro uh -huh. e tinha uma invasão acabava com toda aquela com a família dele com aquele eu, eu vi que eu morava num lugar parecido com aquele assim antigo sabe hum. é e não sei se era meu celta se é meio nórdico e aí teve uma invasão mataram todo mundo e aí mataram os meus pais também e o meu pai ele era tipo um sacerdote assim da comunidade e eu fui escravizado e aí eu me vi naquele sabe aqueles navio naquelas galeras remando sei. e eu me vi isso, isso é o que sonhei muitas noites me vendo remando remando, remando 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 e aí na, naquele na, naquele navio tinha um tinha uma pessoa naquele navio que tinha uma espiritualidade muito forte assim dentro daquele navio que era muito respeitada e aí identificou isso em mim e fez com que eu fosse solto fosse liberto quando esse navio aportou numa cidade assim mas eu passei boa parte anos e anos ali remando então uma, uma vida de de remador né ficava ali remando mas um, uma história muito complexa assim muito bem formada eu vi uma outra, vi uma outra vida que seria uma outra vida minha e já nem importa se aconteceu, se não aconteceu, porque são só histórias, são histórias que em algum momento eu contei e que agora eu desconstruo para mim hoje. Falar disso é igual falar que eu li um gibi, alguma coisa assim, porque é, não explica quem eu sou agora. Uhum. Mas vi, um, vi uma, outra, uma outra vida. Não sei se você viu aqueles templos budistas no Cambódia, que fica no meio da mata, assim. Uhum. Um eu vi uma que eu morava num, num lugar daquele, assim. Era uma coisa, uma parada meio monge budista, assim. E aí vi umas outras encarnações mais diferentonas, assim, muito curiosas também, mas... Hoje eu acho curioso, porque eu mesmo hoje já não faz muito sentido para mim acreditar que eu sei como é que foi uma vida passada minha. Mas em algum momento da minha vida eu acreditei que, nossa, eu conheço uma vida passada minha que foi assim. E hoje eu tenho a maturidade de dizer. Pode ser ou pode não ser, e na verdade não faz a menor diferença se foi ou se não foi, porque a única realidade é o agora. Uhum. Então, isso me dá uma maturidade, uma tranquilidade também de falar para as pessoas: vamos se libertar um pouco dessa ideia de querer saber da vida passada, porque a gente não sabe nem do nosso presente, né? Mas, mas só é curiosidade também, mas como tá essa história do, do que será remador do navio, é. você, você sonhava com isso? Eu sonhei durante muitas noites, assim durante um é. tempão. E aí toda noite eu sonhava que tava lá, era como se fosse encaixando, como se, é como se eu estivesse assistindo um seriado, assim que ia contando, que ia passando, que ia fazendo. Você, cada é curioso, sonho né? você tinha mais um pedacinho é. É da como, história, a, a história se repetia. e às vezes tinha um pedacinho maior, um pedacinho uhum. menor, e aí aquilo foi construindo, como quem assiste um, tá assistindo um, uma série, um série, uma série, assim, né? muito curioso né? era, era aflitivo pra para você isso ou você ficou de boa assim se acordava me... meio não um, era falamos, muito hein? tranquilo mas tinha uma identificação né tinha uma identificação com aquela história assim aquela história parecia algo forte para mim agora não é mais você vê eu incorporo essa entidade o sultão e as pessoas perguntam para ele hum. das vidas passadas dele fala ah, sultão onde você viveu como é que é a sua história qual foi a sua vida ele fala assim olha se eu tive muitas vidas e eu resolvi te contar uma você vai achar que eu sou aquilo uhum. então nós somos muito maior do que as histórias que a gente conta então qualquer história de uma vida passada em vez de me libertar ela me limita uhum. qualquer história de vida passada me limita porque ela começa a me definir definir que eu sou aquilo né você conhece o, o, o de Calil Gibran, é, a história como me tornei louco, de Calil Gibran, ele diz, sabe a passagem? Só de nome. Calil Gibran tem um, um texto que diz como me tornei louco. E quem me contou isso pela primeira vez foi o Felipe Rocha, que esteve aqui com você, uhum. chama ele de Sete, sete reais, meu amigo queridíssimo. Diz que antes que os deuses houvessem nascido, eu já havia vivido, Milhares de encarnações, sete mil vidas, e eu guardava as minhas máscaras, as minhas sete máscaras que eu usava elas nas minhas vidas e nas minhas encarnações, mas um dia acordei, e quando fui tomar uma das máscaras, qual foi minha surpresa? Elas haviam sido roubadas. Roubaram as minhas máscaras, então eu esbravejei. Bandidos, cruéis, ladrões, roubaram as minhas máscaras. E eu saí pela rua esbravejando e gritando: Roubaram as minhas máscaras, ladrões, roubaram as minhas máscaras. E do alto de uma casa, uma criança que me observava gritou: É um louco. Este é um louco, e eu, na minha ira, me virei para responder à altura, e quando me virei, então pela primeira vez, a luz do sol beijou a minha face nua, e eu pude então dizer: benditos, benditos aqueles que roubaram as minhas máscaras. E assim me tornei louco. E nessa loucura encontrei a liberdade, a liberdade de não querer mais ser compreendido. Porque quem te compreende escraviza um pouquinho de quem você é. <laughs> então. A gente querer encontrar outras encarnações, explicar outras encarnações, contar outras histórias de encarnações, é uma maneira de tentar definir quem nós somos. E quanto mais nós definimos o que somos, mais limitados nos tornamos. Porque eu continuo repetindo histórias, sem me dar conta que eu sou maior do que todas as histórias que eu posso contar, inclusive as histórias dessa vida. Sou maior, então nenhuma história me define, nem desta, nem de outras vidas. Por isso, eu prefiro caminhar sem nenhuma história de outras vidas, embora em algum momento eu lhe gibi, depois li livros e entendi que agora o que importa é a consciência. Então, as vidas passadas de repente podem até limitar alguma coisa nessa uhum. vida, né? É, literalmente fala, é isso. Você né? às vezes pode pegar essa aflição do seu caso, do barco, e, e, e você ficar aflito por uma coisa que não tem mais sentido neste momento, né? É, não tem absolutamente nenhum <laughs> sentido. E ao mesmo tempo. Para algumas pessoas existe uma terapia de regressão a vidas passadas que pode, ali, pontualmente, dentro de uma terapia, fazer sentido para a pessoa se libertar de alguma fobia, de alguma dor. Então, existem também tratamentos e olhares para vidas passadas, né? Desse ponto de vista, com um olhar às vezes muito religioso, às vezes muito espírita, às vezes mais libertador. Mas ainda assim, se a gente puder transcender todas as estruturas dogmáticas e que nos prendem, que nos oprime por meio de doutrinas e construções teóricas, eu acho que o lugar é consciência, né? Uhum. então eu tô aqui muito mais para me libertar das vidas passadas do que para resgatá-las, Resga... <laughs> é trazer problema, né? Acho que é. Isso é um olhar assim mais contemporâneo, eu penso, sabe? Um olhar mais libertador, né? Uhum. A pessoa quando descobre o espiritismo, a pessoa quando descobre a umbanda, a pessoa quando descobre, ah, eu tive vidas passadas, às vezes ela fica muito fanática por descobrir as vidas passadas, como se assim ela fosse descobrir melhor quem ela é. Mas descobrir quem sou é um movimento de olhar para dentro, né? de silenciar a mente e sentir a nossa alma, o nosso coração. É algo maior, né? muito transcendente. Você descobrir vida passada ou você ter revelações de quem você foi em vidas passadas não muda quem você é hoje. Mas se você olhar para dentro para descobrir quem tu és e manifestar a tua essência, a tua fonte original do Criador em você no mundo, isso pode mudar a sua realidade, o seu destino. Vai mudar, com certeza. <laughs> se fizer esse trabalho. Né? Já é, né? Uhum. Já é. Tá convidado para fazer espiritualidade visceral comigo, irmão. É, aliás, convida todo mundo, tem muita gente é, é. para os seus Estão cursos. Pedindo, é. Que, aliás, você é, é, tinha me contado, às vezes eu, eu conversei com você na hora que a gente tava jantando lá, e aí eu me confundo, você não falou isso aqui é. para as pessoas ouvirem. O curso foi em 99. É, eu sou ministrante. É do primeiro curso teórico uhum. de teologia de umbanda, né? Desde 1999 esse curso foi idealizado em 1996 pelo meu saudoso amigo, companheiro, mestre, irmão Rubens Aracênio. Eu fiz parte da construção uhum. dessa teoria, da organização do programa do curso, também participei. Então eu sou ministrante de um curso livre de teologia chamado Teologia de Umbanda, que é ministrado por mim no Umbanda EAD. Esse curso é o único curso de teologia de Umbanda que pode ser reconhecido como curso de extensão universitária. É reconhecido pelo MEC e pode ser é, adotado como curso de extensão universitária. E na semana que vem nós vamos ter uma semana gratuita, que é a semana Teologia de Umbanda, é uma semana inteira de degustação sobre esse conteúdo que é o melhor e mais importante curso de formação religiosa umbandista, a teologia de Umbanda. Então, no meu Instagram, Alexandre Cumino, ou no Instagram Umbanda EAD, você tem lá um link de acesso para você se cadastrar e participar da Semana Teologia de Umbanda, que é a semana onde abre a nova turma de Teologia de Umbanda, a turma 26, que vai abrir na semana que vem e também sou ministrante de um curso chamado Espiritualidade Visceral que o link também está no meu Instagram Alexandre Comino esse curso da Espiritualidade é um curso de sabedoria de consciência de expansão da consciência de alcançar esse lugar e a Teologia de Umbanda é um curso de formação umbandista para pessoa entender quais são os fundamentos dessa religião e quem são os orixás o que é direito o que é esquerdo o que é incorporação o que é mediunidade por que a entidade fuma por que a entidade bebe Toda essa liturgia, essa ritualística de Umbanda, ela é explicada no curso de Teologia de Umbanda, que é um curso maravilhoso, ministrado por mim desde 1999 e online no Umbanda EAD de desde 2011. Então, para isso, eu tenho formação né, em Teologia Livre com o Rubens Saraceno e tenho formação de cientista da religião. Fui dirigente espiritual à frente de terreiro por 25 anos, preparei muitos médicos. Sou autor do livro Exu não é Diabo. E como já diria eu no último programa, e nada disso me define, né, irmão? É, muito legal. E eu acho interessante que tem um reconhecimento do MEC. Acho que isso é inédito aqui nesse programa, né? Possível? É, inédito. Uhum. Então, é muito é. legal. Ele serve como um curso de extensão, né? Gratidão, hein? Em parceria com o meu, meu irmão, meu amigo Rodrigo Queiroz, que é o CEO aí do Umbandeade, que idealizou Umbandeade já em 2006, né? Então é, é a, a obra de uma vida, né? Minha e dele aí, EAD, é muito, muito legal. feliz, então, gratidão. Então é o seguinte, a gente vai colocar os links dos cursos aqui do, é. do Alê na descrição do vídeo. Sim. Então, quem quiser já pode é, clicar aqui, eu vou, eu vou pegar lá no seu Instagram e eu vou colar ah, né, na descrição favor, aqui da, gratidão, da live, que vai é. ter. A gente está com mais de 3 mil pessoas assistindo agora. filha então, que coisa boa. Você vai ganhar não. milhares de alunos aqui hoje. <laughs> então já <laughs> eu, põe aí semana, é semana. Teologia de Umbanda e Espiritualidade Visceral. Vai ter a degustação grátis é. lá. Quem já curti, já faz o... Eu vou fazer, vai porque Vai ser é muito ótimo. Legal. Vai ter um é. curso do MEC reconhecido, né? uhum. Muito é bom. Olê, e só, só para concluir. Você você tem um, um centro seu, um lugar físico que você atende, que você faz um, rituais, incorporações, terreiro? Como é, como é que funciona? Eu tive terreiro aberto por 25 anos, né? Então uhum. comecei em 1995 e foi até a pandemia. Quando chegou na pandemia, eu entendi que a minha missão de ter um terreiro aberto, essa missão, já foi concluída, né? Então hoje eu tenho um terreiro particular onde eu recebo a minha família. Os meus amigos, onde eu recebo alguns mentorados. Então hoje eu uhum. dou. Hoje eu ministro a Teologia de um bando, eu ministro a Espiritualidade Visceral, eu ministro alguns encontros é, de mentoria particular e também de mentoria coletiva. No meu Instagram também tem lá, é um contato para mentoria particular e tem um grupo de WhatsApp para as pessoas que se interessam por tudo que eu estou fazendo. né? Então hoje eu. Eu atuo muito mais de maneira online assim, de forma virtual, e no presencial eu tenho uma comunidade pequena e restrita que nem tem nem teria estrutura uhum. para receber muita gente de fora assim, mas que recebo os amigos lá, porque a minha espiritualidade, ela é muito visceral, ela é muito manifesta, né? Então eu tenho, eu tenho um relacionamento com essas entidades que a gente chama de guias, espíritos, caboclo, preto velho, Pomba pombagira, eu tenho um relacionamento de família, então eles me visitam, né? Então frequentemente eu recebo a visita deles, eu chamo eles para me visitar, a gente troca e é um aprendizado constante, então isso acontece dentro do ambiente que é um estúdio, né? Eu tenho um, um estúdio onde lá também é o meu meu terreiro, minha biblioteca, meu escritório. E para quem quer um contato mais particular ou mais pessoal comigo, é essa mentoria particular ou mentoria coletiva, para é, entender esse olhar contemporâneo à espiritualidade visceral e para Umbanda, né? Esse curso que é o mais importante, o primeiro curso teórico de formação, né? livre de Umbanda, que é a teologia de Umbanda, e no Umbanda EAD, que é uma felicidade, uma alegria, porque a gente já Preparou milhares e milhares de pessoas dentro dessa formação, desse estudo aí, né? De dirigentes espirituais, de médios e sacerdotes, né? Eu também ministrei sacerdócio de Umbanda por muito tempo. É, formei centenas de sacerdotes e milhares de médios de incorporação. Então, isso, então a minha fala ela vem de um lugar de uma expertise, de uma experiência, uhum. né? De mais de 25 anos, assim, de prática intensiva e ostensiva da incorporação e da espiritualidade da Umbanda, né? muito forte, é uma realidade, né? Tudo que eu falo é não tá alicerçado numa crença, mas tá alicerçado no que é em mim. Uhum. E essa entidade que se incorpora, que é o Sultão, não está é, mais aberto maravilhoso, ao público? Está aberto para quem faz parte do meu convívio, do meu dia a dia, <laughs> né? Ele já esteve aberto ao público por 25 anos. Uhum. Já tá fez mais... na missão dele. É, está mais restrito a um círculo íntimo, assim, de pessoas que convivem comigo, ou que estudam comigo, uhum. né? Então, quem está mais próximo de mim, que passa por essas mentorias todas, tem um acesso, assim, né? É, a essa intimidade, né? Então eles, essas entidades hoje elas fazem parte de uma intimidade da minha uhum. espiritualidade, né? Muito bom. Eu queria tirar uma dúvida agora, é, com, com o Alexandre, que aqui no, no nosso estúdio a gente tem um altar, né? Que você ah, é um verdade. altar. Eu nem sei se eu vou falar o nome certo da entidade, que é, acho que é Ere, é isso? Ere é, Ere. Ere é um nome que vem dentro da tradição do candomblé, né? Então, o Ere é o estado infantil de um orixá quando a pessoa está sendo preparada para a sua iniciação no candomblé. Mas esse nome é adotado na Umbanda para identificar as crianças que incorporam na Umbanda, que também são chamados de Cosminho, de Cosdamião Damião, da festa de Cose Dami e que tem a regência de um orixá que é ibeja, às vezes também é chamado de ibeje, que são os orixás gêmeos uhum. que representam essa forma infantil, assim, né? Aí a gente é colocou isso. aqui na entrada. Alguns doces, algumas balas, aí isso tem algum sentido para atrair crianças ou espíritos de crianças? Isso Como tem é, sentido é? para umbanda. Colocar ah. doces e balas é uma tradição umbandista de fazer uma festa de Cosme Damião, onde os médios incorporam as suas crianças, que não é a sua criança interior, né? é uma entidade infantil. Essa entidade infantil não é necessariamente alguém que desencarnou criança, mas é um ser infantil de alguma outra realidade que a gente nem sabe sabe explicar direito o que é, uhum. mas que quando tá incorporado tem um comportamento infantil, né? Que é um comportamento de uma pureza assim, que a gente já perdeu essa pureza, né? Então, e, traz, e a... quando eles incorporam é muito comum eles pedirem bala, doce, refrigerante, né? Ah, legal. Então é interessante esse de da Damião, né? traz essa energia é, Antes de forte. encerrar acho que a gente pode falar da vivência né que a assim ah, nossa... é. amanhã o episódio é do exilados de Capela mas ele é gravado que nós vamos estar preparando a vivência paranormal ali, que é no sábado. Que É no sábado, tem toda a montagem do cenário. Nosso querido Terminator vai estar lá montando o telão de 12 metros, e 15, tudo mais. 15, ele aumentou, <laughs> e aumentou mesmo, que é. era assim, agora ficou maior, mais wide. Então pode colocar é, Gabriel até o QR Code mesmo. Então é a última chance que você tem o QR Code mesmo, você nem ser a programação. É a última chance que você tem de comprar, vai ser sábado agora, dia 4 de novembro. E aquela, você vai assistir online. Os ingressos estão esgotados, presenciais, estão todos esgotados. Vai ter o Guru, vai ter o Yuri Musselin, vai ter o Alex Herminei, o Carmen Balesteiro, vai ter o Saulo o Marlos Paiva, Júnior Legras, vai ser o dia inteiro. Comprou o ingresso online aqui, é a última, última chance hoje. Então é. compre o ingresso online. Comprando um, você recebe o outro. Então você pode presentear uma pessoa que você ama, você pode dar para um inimigo para ele se converter <laughs> à espiritualidade livre. Você faz o que você quiser com o ingresso que você vai ganhar. Então comprando um, você recebe o outro. É agora, nesse sábado, online. Não vai passar em lugar nenhum. YouTube não vai ter, Instagram não vai ter, TikTok não vai ter. Só para quem comprar o ingresso online pelo Zoom, você vai receber a senha bonitinha, vai ter sete dias para assistir. Eu moro nos Estados Unidos, no Japão, na Europa. Sete dias para assistir. Vai ganhar imersão 1, um, vai ganhar imersão 2 de brinde, e a 3 você vai assistir ao vivo ou em sete dias que você vai ter lá. É isso mesmo, querido Guru. Maravilhoso então, esse evento, né? Carmen Balesteiro, muito querida. É muito legal, conexão Saint-Germain. Né? É, total. <laughs> Vai ser mano. muito legal. Então, aproveite ali ó, e compre seu ingresso online. Os ingressos físicos estão esgotados, faz quase mais de um mês já, né? Então... É, o, o Além, inclusive, está tá convidado para ir. E está convidado, inclusive, para fazer uma imersão com a gente no futuro. Ah, né? O dia que ele quiser, a gente combina uhum. de Quais dias com ele. que É. Vai... É sábado agora. Sábado agora. Ah, é. Sábado agora. E aonde vai ser? Qual que é o endereço lá? Aqui né? do lado do aeroporto de Congonhas legal. Aqui no, no Brooklyn, na Vieira de eu, eu moro no Brooklyn. Ah, oi. É. maravilhoso, então. Sábado, me dá o um endereço aí, passa tudo direitinho pra mim. Quem é sabe eu dou um pulo lá. Maravilhoso. Pô, vai ser um é. prazer. É um super don't, VIP don't lá pra lá você. Lá. É. <laughs> aí vai ter tá, vai tá o pessoal lá tradicional, o pessoal mais novo como nós, vai ser muito legal. É isso aí, querido Guru. Então é isso, fizemos um episódio maravilhoso. Aproveitem bastante, Compre a vivência. As camisetas da Insider são maravilhosas, lindas. O Sherminator agora está insider todos Zado. os dias, insider Zado. Eu também, é maravilhoso. Para quem me encontra na rua, tem gente que fala, você está de insider? Aí eu, eu, tô, eu sempre tô de insider, é muito bom. O, o, o Alecumino tem os cursos. É, a gente vai colocar Brasil, na, na, na descrição, descrição agora. Os... Aproveite. Exatamente. Que é, é, muito, é muito. É a dedicação de uma vida, né? É um de... <laughs> Ou de várias vidas. Né? <laughs> Ou de várias... <laughs> Sem sofrer. É. Várias vidas sem karma, sem problema. Se tiver o karma, não, não afetou. Queimou já já está queimado. Tenho é que voltar aqui para trazer meus livros. Acho que da outra vez eu também esqueci. Às vezes eu fico meio distraído com isso, né? De trazer livro, mostrar as coisas, tudo e tal. Tá. Mas é uma honra estar aqui, um prazer. Eu quero agradecer muito uhum. essa oportunidade e quero mais uma vez dizer nossa, a quantidade de pessoas que, que me falou da nossa uhum. outra entrevista, né? Que gostou muito. Então é muito especial estar aqui com vocês, viu? Muita é. gratidão mesmo. A eu gratidão acho. é nossa, é só nossa. Só, só quero só comentar uma coisinha bem rápida, tá, é ler, Só aqui. chamar que eu venho. <laughs> o é que mandaram um super chat aqui, a gente na verdade recebeu dois da, ah, da Maris Gurgel, que, Conheço legal. a da Maris Gurgel, já fez mentoria comigo, a minha aluna. Ah, que bacana. É. Ótimo, então um beijo para ela. E o Alan Ferreira mandou uma pergunta sobre a Ayahuasca mas ah. a Ayahuasca é um tema acho que é muito profundo. É. Acho a que para é ele paga, responder né? agora, mas é. de repente ele volta um dia só para falar de Ayahuasca, talvez é. Isso porque as pessoas sabem que eu tenho uma proximidade muito grande com as medicinas da floresta. Né? Eu uhum. tenho uma relação com a ayahuasca que começou em 2004. Eu tive experiência com a ayahuasca, é, experiências desde um mestre boliviano, um maestro, que é o Román. Tive experiência com o Panxin, que vem, de, que vem é, do povo Chipibo, né? que tem uma vida totalmente dedicada à ayahuasca. Tive experiências também. É, com alguns povos tradicionais originários, com alguns pajés aqui, é, então eu tenho um histórico muito feliz com a ayahuasca e tenho um histórico muito feliz com outras medicinas também da floresta, com muitas delas que me tocam muito, né? E as medicinas da floresta elas abrem a nossa espiritualidade para além das religiões, né? Porque quando abre a tua visão. E quando você se relaciona de forma direta com a espiritualidade, aquilo não cabe mais em nenhuma caixa, nenhum rótulo, nem nada, é uma espiritualidade muito forte, né? Então eu tive relacionamento com entidades e, e com seres e com deidades por meio da ayahuasca e por meio de outras medicinas que não cabe, por exemplo, na estrutura da Umbanda, só uhum. para a gente ter uma ideia. Então isso ajuda para que eu tenha uma espiritualidade que possa ir além das religiões. E encontrar isso em mim e aprender né a respeitar toda a diversidade espiritual que existe dentro da humanidade né? Toda ela é boa quando dá um sentido para a nossa vida e ajuda a gente a se tornar uma pessoa melhor para a gente mesmo né? Maravilha Com então certeza. é isso aí então sabadão, estaremos vendo vocês ao vivo vamos tirar fotos vamos conversar vamos aprender vamos ver todas as conexões de várias vertentes possíveis vai ser muito legal uhum. vai ser incrível então vocês que assistem tanto na Europa ó, aproveita para comprar online vocês têm euro então vai ficar muito mais barato então ainda uhum. é ótimo uhum. para comprar <laughs> para quem tem um dinheiro forte para quem está no Brasil também vale é um investimento que você faz na sua vida Assim como o curso do Ale, porque muitas pessoas que vieram aqui, Ale, falaram assim: nossa, o Alexandre mudou muito a minha vida. Legal, a, a, a Kemi veio lá é, em com, muito... é, Convidados, né? É... Convidados que vieram aqui. É, todo é... mundo aprende muito Akemi, com você. Né? A Kemi é uma das maiores tatuadoras do Brasil, foi Sim. ela que me tatuou. Todas as minhas tatuagens são da Kemi Gachi, que está aqui em São Paulo, em Moema. É incrível, maravilhosa. Você, você, você recebeu aqui o Mena, que é um amigo meu, é. queridíssimo mesmo. Nós somos um compadre, literalmente. O Mena recebeu aqui o o Felipe Rocha, do dos Sete Raios que é um amigo queridíssimo também uhum. de alma, meu. Recebeu aqui o Murilo Gana. Né? Você recebeu Eu tanto garoto. amigo meu aqui. <laughs> querida, amigo, em casa mesmo, Tem que vir mais, feliz, aqui, né? mais amigos seus Tinta aí. Muita gente boa mesmo. Então é isso aí, maravilhoso. Aproveite a imersão, é, é sábado, não. transforme a sua vida mesmo. Aqui, ó, Última Chance. Amanhã o programa de Exilados de Capela é gravado, nós vamos falar disso. Então, compre agora e. Viva feliz para sempre. Que você vai ser muito feliz com a espiritualidade livre, que é o que o paranormal prega, não é, meu querido Sherminator? É isso aí. E isso... se recuperou muito bem, tá com a boca maravilhosa. Estou com um queixão gigante. Ele ele. Ainda, ele, ainda, ele, ele vocês não estão vendo, eu vou filmar. Nesse... Ele tá com um fio tem ainda. Um fio da fio aqui, tem fio um, aqui, tem pontos aqui aí no meu queixo. <laughs> é um, parece um pedaço de barba longa, assim, mas é um fio da cirurgia. O Alexandre era é o nosso guerreiro, ele não desiste nunca. Ele não desiste nunca. Muito bem, então. Tudo isso acontece, deixem um like, é muito importante. Se, se o Ale quiser deixar as suas últimas é, palavras aí, considerações finais. Uhum. A minha gratidão profunda por todas as pessoas que, de alguma forma, fazem parte da nossa vida, que nos atravessam. A toda a espiritualidade que nos ampara, né? que a gente possa sempre ver a nossa vida como algo maravilhoso, como um presente encantador, que a gente possa fazer da nossa vida o nosso mestre, que todas as situações da vida possam sempre nos ensinar como a gente se tornar uma pessoa melhor, que cada uma das pessoas que nos assiste possa fazer esse mergulho para dentro delas mesmas, para revelar né, o poder e a potência máxima da sua alma. No mundo, que a gente possa encontrar essa paz dentro da gente assim e que a gente possa ser no mundo a paz que a gente busca, né? Que a gente possa transbordar isso e que a gente possa colorir os nossos dias e inspirar, porque a única pessoa que a gente pode mudar é a gente mesmo, né? Então que a gente possa, que a criança que a gente foi, possa ter orgulho do adulto que a gente é e que a gente possa continuar brincando, se divertindo, encantando os nossos dias e das pessoas que a gente ama, que a gente possa perdoar rápido e a gente possa continuar amando sempre com essa pureza de criança assim na vida, embora a gente tenha toda essa complexidade, né, de realidades que nos atravessam, que a gente possa caminhar com os pés firmes dentro da nossa verdade, que a gente possa fazer da nossa verdade a única doutrina do nosso coração o altar e do nosso corpo o único templo onde habita o sagrado que é a nossa alma animada por Deus. Gratidão, achei. Arroz, saravá, namastê. E hausse, hausse. Hausse, hausse. Me, Maravilhoso. Então, finalizamos com chave de ouro. E tudo isso acontece, meu querido Alexandre Sherminator. porque? Porque o amor nos conecta. Até a próxima. Gratidão.